tarde a todos e todas, os presentes, a quem nos acompanhará de casa, aos demais vereadores que estão nos acompanhando de forma remota. Estaremos agora dando início à reunião pública para tratar do papel da Guarda Municipal na cidade de Caxias do Sul. São proponentes dessa reunião pública a Comissão de Direitos Humanos e Cidadania, presidida por mim, vereadora Estela Balardim, a Comissão de Segurança Pública e Proteção Social, presidida pelo vereador Alexandre Bortoluz, e a Comissão de Legislação Participativa e Comunitária, presidida pelo vereador Alfredo Camilles e representada pelo vereador D'Ambros, que está aqui. É com muita honra que nós iniciamos o debate, um debate tão importante nesta tarde de quarta-feira, com a presença de diversos representantes, secretário de Trânsito, secretário de Segurança, secretário de Urbanismo, diretor da Guarda Municipal, representante dos motoboys e representantes da família do Matheus da Silva dos Santos, que é quem dá, de fato, a necessidade de debatermos segurança pública. É em momentos em que a sociedade e a comunidade voltam os olhos para estes assuntos que nós precisamos tratar deles, pois nesses momentos, com diálogo, com participação, com transparência, nós podemos, enquanto sociedade, enquanto cidade, enquanto legislativo, executivo e a comunidade, alcançar um desenvolvimento mais pleno da nossa cidadania, dos nossos direitos e dos nossos deveres. A reunião pública hoje tem como seu principal objetivo repensar, pensar e propor juntos qual é a nossa concepção de segurança pública. Não estamos aqui para encontrar culpados, isso cabe à investigação que está sendo realizada pela Polícia Federal. Não estamos aqui para apontar dedos, para julgar ou para excluir ninguém. Estamos aqui para ouvir, estamos aqui para falar e com representantes importantes de vários setores da nossa comunidade. Sem dúvidas, todos nós aqui prestamos a nossa solidariedade à família do Matheus da Silva dos Santos e não posso deixar de aproveitar este espaço para também prestar a minha solidariedade a todos os agentes da SUSEP. Caxias do Sul está enfrentando um período de violência e é demarcado por este fim de semana e início de semana. E o que nós estamos fazendo aqui hoje é justamente para que juntos, de forma coletiva, nós possamos pensar como avançar, quais são as soluções, como a sociedade quer ver a segurança, como a segurança vai chegar até os nossos bairros e como que nós também chegaremos até estes debates, como é que nós colocaremos as pessoas aqui para estarem debatendo e avançando. Então, de imediato, quero passar para o presidente da Comissão de Segurança, vereador Alexandre Bortoluz. Primeiramente, boa tarde a todos os presentes, convidados, autoridades. Em um primeiro momento, acho que a fala ela se torna bem breve, eu acho que esse é um momento só para uma fala breve, né, vereadora? Então, conforme eu disse, agradecer a presença de todos, vamos trazer neste espaço um debate da questão do funcionamento e da legislação federal da Guarda Municipal, acho que isso cabe ressaltar. Nos consternamos com a situação do caso do jovem Matheus, mas, conforme eu falei no meu discurso ontem, em plenário, nós não podemos condenar toda uma instituição, uma corporação, como é a nossa Guarda Municipal, em virtude de um fato em específico, que foi lamentável, tem que ser apurado. Eu sei que a Secretaria de Segurança já está tomando todas as medidas cabíveis, conforme a entrevista do secretário, que aqui está presente, o delegado Paulo. Mas eu acho que esse é o momento e esse é o espaço de nós
conversarmos e também, eu acho que levar para toda a comunidade caxiense, que inclusive nos assiste pelas redes sociais, a forma, a legislação real que a guarda tem, que está em vigor federal, a forma de atuação da guarda municipal, de repente dirimir algumas dúvidas que a população tem, se é de armamento, se é de procedimento, se é de operações, enfim. Nós estamos à disposição aqui e eu acho que esse é o principal intuito, né, vereadora, dessa reunião no dia de hoje. Por hora, seria isso. Passo a palavra para o representante da CLPC, vereador D'Ambrós. Boa tarde, colegas vereadores. Substituindo o presidente Sil Camiles, que tem um compromisso às 3 horas, e quando envolve padre, daí não tem como, não tem como cancelar, né? Eu estive muitas vezes no executivo, 4 anos trabalhando com o governo Alceu, e por muitas vezes destrancamos muitas ruas, sempre no diálogo. Eu às vezes eu fico pensando até de que o governo Guerra envenenou parte da guarda. O topete de alguns até é meio parecido. Vejam que a primeira coisa que precisa em muitos deles é um choque de humildade. Precisa. A sociedade toda sabe disso. Eu quero dizer para o senhor o seguinte, me liga um amigo meu, aqui no Juventude estão aqui com os guardas com arma longa e a pracinha com som alto. Bom, são situações... Todos os dias os vereadores têm, todos os dias. E nós sabemos que muitas escolas foram assaltadas, o Castelo Branco foi feito vaquinha para ajeitar, nós sabemos que o Tijucas, nós sabemos que o CRAS, sabemos que tem 250 aparelhos públicos, sabemos da função, são poucos efetivos, se vir para essa casa para aumentar a quantidade, eu votarei a favor. Equiparação cobraram na campanha. Mas a pergunta específica do final de semana é o seguinte: existe protocolo de ação da guarda no auxílio à fiscalização? Qual a orientação que a guarda tem na questão de fuga? Nas 70 blitz que teve em 2020, teve perseguições? Qual é o protocolo de ação? Os guardas, eu falei ontem, no meu pronunciamento, tem exame psicotécnico? Quais as forças de segurança que estavam nessa blitz? Foi iniciativa, quando existem as blitz, é iniciativa do trânsito? De quem que é iniciativa? A sociedade quer saber. Pergunto também, os fiscais de trânsito que estiveram também na perseguição, eles têm arma, eles possuem arma, podem andar armado, é só colete? A sociedade quer saber. Então, não estão preocupados com hora extra, não é essa a questão, tem que ter hora extra, tem que ter fiscalização, tem que ter blitz, não é isso a questão. Nós sabemos no final do ano, na virada do ano, que teve... guardas nas galerias que teve e que foi meio abafado, todas essas coisas. Então, assim, ó, que nós tenhamos hoje uma posição firme, porque até agora a cara da tropa é a cara do comandante, né? Esse é um ditado antigo. Nós não tivemos ainda nenhuma posição ainda do governo, certo? Concreta. Então, hoje nós estamos aqui para dialogar e para melhorar, para que a gente não tenha... Não é para achar culpado, eu concordo com o que foi falado, não é para achar culpado, mas que não aconteça, porque a gente não sabe quem toma iniciativas, que tipo de ação tem, é informado, é decidido que tem que perseguir, foi feito sempre assim, nós precisamos saber isso, nós precisamos compreender isso. Então, eu estou substituindo o seu Camilos, não estava preparado para substituir, mas ele tem um outro compromisso, eu estou aqui e nós vamos anotar as perguntas e todas as respostas. Muito obrigado. Então,
iremos iniciar o nosso debate. Nosso debate ele será fundamentado na lei que rege a guarda municipal da nossa cidade, a lei número 13.022, de 8 de agosto de 2014. São 20 anos de história, 23 anos de história, 23 anos de corporação. E também em nome do Matheus da Silva dos Santos, que com 21 anos agora tem uma família que precisa de respostas e de justiça. Então, de imediato, eu passo a palavra para a família da vítima. Boa tarde. Meu nome é Milena. Eu sou irmã do Matheus. A gente só veio nessa reunião porque a gente precisa de respostas. Porque no dia do fato, a gente não teve suporte nenhum. Ninguém nos ligou avisar que meu irmão tinha morrido. Não foi ligado para minha mãe, não tiveram contato com nós. Foi ligado para a mãe de um dos meninos que estava junto. Ela foi até em casa, falou com a minha mãe, que até então o policial, sei lá quem, que não se identificou, falou que o delegado estava colhendo depoimentos, que eles seriam ouvidos, os dois meninos seriam ouvidos e liberados, e que o caso do meu irmão era delicado. Então, o que a gente pensou? Pronto? No momento, eu pensei, ele nunca tomou uma cerveja na minha frente. Não vou dizer que ele não bebia, mas ele tinha muito respeito por mim. Mas no momento eu pensei, como eles disseram é delicado, o que é que aconteceu? Eles me disseram assim, ó, me dá teu telefone que eu vou entrar em contato. Dei os dois telefones residencial, meu celular, fiquei sentada no sofá esperando e nenhum contato foi feito. Tá? De manhã eu liguei para minha filha e digo, filha, eu não sabia onde era a delegacia, porque eu passeava na frente da prefeitura, nem aqui eu nunca entrei. Fomos lá, porque a minha filha disse assim, eu penso, o que vinha na minha cabeça? Ah, o Matheus deve ter bebido alguma coisa e pegaram ele na fiscalização, porque disseram que era delicado. Filha, vamos lá. Cheguei na delegacia, perguntei por ele. O delegado está colhendo depoimento e já vem. Bom, eu ouvi uma voz, eu ouvi a voz dele lá dentro, mas não era a voz dele. Naquilo eu ouvi o colega dele lá fora, ele dizia assim, tia, o Matheus levou um tiro. Mas no mesmo tempo eu pensava assim, ah, foi no braço, na perna. Porque se ele tivesse, ele podia ficar todo machucado, eu ia cuidar dele, porque eu ia dele comigo. Hoje eu não tenho. O quarto dele era do lado do meu. Eu olho a cama vazia. Eu olho essa roupinha dele lá que eu tava lavando hoje. Ele não vai vestir. Como eu disse ontem para dar fase, eu não quero nada, não quero ajuda. Eu só quero que seja feita justiça. E outra, eu disse para Estela ontem, vocês acham que eu tenho ódio, que eu tenho raiva desse que atirou? Não, eu não tenho. Se ele tem filho, eu quero que ele olhe o filho dele e pense assim, ó. Eu tô vendo meu filho, ela nunca mais vai ver o dela. Eu não quero que uma mãe passe o que eu tô passando, porque essa dor, em vez dela diminuir, ela só aumenta. Então, a única coisa que eu quero é justiça. E que essa pessoa que fez isso, que admita que errou. Só justiça eu quero, nada mais. Muito obrigado. Agora eu passo a palavra ao secretário de Segurança Pública e Proteção Social, Paulo Roberto Rosa da Silva. Por gentileza, secretário.
Boa tarde, vereadora Estela Balardim, presidente da Comissão de Direitos Humanos. Boa tarde, Alexandre Bortoluz, presidente da Comissão de Segurança. Boa tarde. Será mais próximo hoje. É isso aí. Secretário, você quer fazer uso da... Não, eu prefiro ficar aqui. Não me ouviram antes? Eu falo bastante alto, não? Agora, melhorou? Agora sim. Tá. Então vamos iniciar novamente, por favor. Boa tarde, vereadora Estela Balardim, presidente da Comissão de Direitos Humanos. Boa tarde, Alexandre Bortoluz, presidente da Comissão de Segurança. Boa tarde, vereador D'Ambros, substituindo o vereador Camilles na Comissão de Legislação Participativa e Comunitária. Boa tarde a todos aqui presentes, demais vereadores, à família do Matheus. A gente se solidariza com a situação da perda do seu filho, nessa situação que para nós é consternante também, inclusive para os guardas municipais e demais integrantes do Executivo Municipal. Aqui, os colegas do Poder Executivo, o Cristiano, chefe de gabinete, o colega João Wes, da Secretaria Municipal de Urbanismo, o colega Alfonso, Secretaria de Trânsito, e o diretor da Guarda, o Cuma. E também a situação, só fazer um esclarecimento, vereador Estela, quem está apurando a situação não é a Polícia Federal, é a Polícia Civil, ou seja, a Polícia Estadual. Você encaminhou para nós um número grande de perguntas, né? Eram 16, hoje são 13, e eu vou responder essas perguntas dentro dessa frequência, e nós vamos fazer espécie de um jogral, quando ficar a situação de pergunta relacionada à SMU, com os colegas concordam com a situação, e depois, posteriormente, estou à disposição para qualquer outro esclarecimento que seja devido. Bom, na primeira pergunta... colocam a... Vocês iam fazer nome da... É só saudação, desculpe. Só saudação, desculpe. Peço desculpas e estou à disposição, onde eu vou fazer a resposta dessas perguntas, e posteriormente estou à disposição de qualquer outro esclarecimento que seja necessário. Obrigado. Isso, só para esclarecer os protocolos. Nesse primeiro momento, vocês inclusive têm 10 minutos para falar, o secretário usou 2 dos seus 10 minutos, né? Para que vocês possam fazer as considerações sobre as suas pastas, sobre as suas atuações, sobre o caso, o que ficar melhor para cada um de vocês. Agora, então, eu quero chamar o secretário de Urbanismo, João Wes. Por gentileza, secretário. A minha saudação à presidente da Comissão de Direitos Humanos, a vereadora Estela, o vereador Bortola, que preside a Comissão de Segurança Pública e Proteção Social, o vereador D'Ambros, que representa a Comissão de Participação Legislativa e Comunitária, aos colegas de governo, aos familiares do Matheus, ao representante da categoria de motoboys, isso, né, os demais vereadores, e nos colocar à disposição para os questionamentos, vereadores, né, aos familiares, né, e na medida do possível, como bem explicado pelo secretário Paulo, a gente estará respondendo as perguntas que couberem e serão dirigidas à Secretaria Municipal do Urbanismo. O meu boa tarde a todos. O próximo, então, senhor Alfonso, do Trânsito, por favor, suas considerações iniciais. Muito obrigado, vereador José D'Ambros. Boa tarde. Vereador Estela, vereador Alexandre, demais vereadores que tanto aqui como de forma remota acompanham esta reunião, a todos os membros da sociedade caxiense que certamente também estão acompanhando esta reunião, aos familiares do Matheus, é algo que quem trabalha com segurança pública já ao longo de uma vida inteira é sempre lamentável, lastimável. Não podemos nos acostumar com que isso seja uma normalidade. E, aliás, foi comentado alguma coisa a respeito de segurança pública na abertura, e, de fato, sim, vivemos além da crise sanitária com relação à pandemia, que assola todos aí há um ano e meio.
propriamente dito, sim, vivemos uma crise comportamental e de insegurança em toda a sociedade. Eu sou representante da Secretaria Municipal de Trânsito, Transportes e Mobilidades, que, por sua vez, é quem coordena, quem comanda a fiscalização de trânsito no município de Caxias do Sul. E, como tal, somos, então, responsáveis por essa fiscalização. Não só a fiscalização de trânsito, como também a promoção da mobilidade urbana em todo o município. Nos colocamos à disposição, agradeço essa oportunidade que nos está sendo dada de poder contribuir e esclarecer, né? E tenho a impressão, vereador Estela, que ao longo desse questionário todo elaborado, nós conseguiremos, sim, em considerações iniciais, talvez a gente vá adentrar algum assunto que certamente será bem melhor debatido na sequência. Obrigado. Agora chamo para fazer a sua fala inicial o diretor da Guarda Municipal, Alex Oliveira. Eu não vou falar o terceiro sobrenome com medo de errar. Puma. Saúdo a todos os vereadores aqui presentes, saúdo os familiares do Matheus, aos demais participantes e a todo o público que nos assiste de forma remota. Como diretor da Guarda, me coloco à disposição, juntamente com o delegado Paulo, para qualquer questionamento. Obrigado. Agora, para finalizar a nossa saudação inicial, eu chamo um dos representantes dos motoboys, o Zaluar Souza, que também está aqui representando a comunidade que se manifestou. Boa tarde a todos os presentes. É Zoluar, meu nome. Zoluar. Obrigado pela oportunidade de estar aqui nesse dia representando a nossa classe aí dos motoboys, e queremos também algumas respostas desta casa para com algumas atitudes tomadas, que vêm sendo tomadas de algum tempo para cá, e que bom que a gente vai conseguir conversar com todos os poderes aqui da cidade para que nós possamos chegar num consenso. Obrigado a todos, mais uma vez. Obrigado a essa casa pela oportunidade de ser ouvido. Muito obrigado por terem se disponibilizado a estarem presentes neste debate hoje. É um espaço de diálogo que, com toda certeza, carrega todo o sentimento desse momento de perda, desse momento de dor, que com certeza é numa escala imensurável da família, mas também é de cada um de nós. Eu sou uma vereadora de 21 anos e eu então penso que morreu um jovem da minha idade, que poderia ser eu. Imagino que esse também seja o sentimento de todos os secretários, do diretor da Guarda, que está aqui para representar, da comunidade dos motoboys. Então, com toda certeza, o debate hoje será um debate de muito avanço. Então, já irmos diretamente à primeira pergunta, relembrando como é que vai funcionar. A pergunta será feita, mais de um dos presentes poderá responder a pergunta, ou apenas um. E também, quem não se sentir à vontade ou achar que a pergunta não está de acordo e que não deverá ser respondida, é um direito de vocês também. Posteriormente, cada um de nós vai fazendo as perguntas que estão aqui no protocolo. Pergunta 1. A escala de servidores da operação, suas respectivas habilitações para o porte de armas e equipamentos utilizados, estavam todos corretos? Então, começa por mim, né, vereador Estela? Sim, pois nenhum agente sai para o trabalho, principalmente em viatura, sem estar aptos referente ao porte de arma. Isso é uma regra que tem na Guarda Municipal, inclusive um controle muito grande, onde toda munição que ele sai para a rua, ela é conferida e, posteriormente, caso ele retorne, tem que ser justificado o uso dessa munição, o porquê ela foi utilizada. Então, inclusive, sobre o fato recente, que a gente ainda está muito consternado, inclusive os guardas que participaram da operação, porque são pais também, mas dentro dessa situação tem esse controle e tiveram que justificar agora, no retorno da operação, o porquê, através de relatórios,
da utilização da munição. Alguém mais dos presentes gostaria de se considerar sobre esta pergunta? Sim. Secretário Afonso, por gentileza. Principalmente no que tange quem eram os fiscais que estavam presentes, essa informação já foi repassada tanto para o inquérito policial quanto também para a própria Secretaria de Segurança Pública Municipal, que nos solicitou. Eu, francamente, não recordo. Eu sei o nome de dois, eu não vou pronunciar dos quatro porque eu não recordo o nome dos outros dois. Tá? Não é tanto tempo que estamos ali, são 65 fiscais para decorar. Até hoje tem diversos deles que eu cumprimento e não recordo o nome. Com relação ao porte de arma, não, eu vi antes até um próprio questionamento do vereador Zé D'Ambrosio. Jamais o fiscal de trânsito portou arma, não tem autorização para isso. Até porque o porte de arma por qualquer das forças de segurança no país é regido e controlado pela Polícia Federal. E a Polícia Federal, eu tenho certeza, o delegado Paulo, o secretário Paulo não manifestou, mas sim os agentes da Guarda Municipal são todos eles autorizados para tal. E já me adianto, secretário Paulo, uma área sua, mas que foi questionado também antes, certamente, vereador D'Ambrosio, jamais a Polícia Federal concede autorização para o porte de uma arma, seja ele para profissional ou mesmo por qualquer da sociedade que pretende justifique o uso da arma sem o exame psicológico. Isso é condição sine qua non. Se não passar pelo exame psicológico destinado a este fim, não fará uso de arma. Tá, e o motivo, então, de estarem juntos na perseguição, os fiscais? Desculpa, perdão. Inclusive, eu gostaria de colocar, até complementando a situação do secretário Afonso e questionamento do vereador D'Ambrosio, que na sequência tem esse questionamento, porque por isso que eu não falei, porque eu estou esperando dentro da regra que você estabelecido pelo protocolo da casa. Então, eu gostaria de, dentro do possível, tem um protocolo, eu seguir esse protocolo. O Afonso já, secretário, fez alguns esclarecimentos fundamentais aí, mas no momento certo da pergunta eu vou me pronunciar e colocar a situação da legalidade do trabalho da Guarda Municipal. Mais alguém que gostaria de se colocar nesta primeira pergunta? Só lhe respondendo em questão da Secretaria Municipal do Urbanismo, os fiscais não andam armados e não têm porte de arma. Nem os fiscais da Secretaria Municipal do Urbanismo, nem os da Vigilância Sanitária e nem da Secretaria do Meio Ambiente, né, que integram essa força-tarefa de fiscalização aos estabelecimentos e aos locais em função do Covid-19. Muito obrigado. Dando sequência às perguntas, pergunta número 2. Conforme foi possível ver em vídeos gravados por populares próximos ao local do ocorrido, haviam viaturas da fiscalização do trânsito e da SMU na perseguição ao carro de Matheus. Por que estes veículos se deslocaram em perseguição junto à Guarda Municipal? Bom, vamos pela parte da Secretaria Municipal do Urbanismo, que é quem coordena toda a parte fiscalizatória do Covid-19. Estávamos presentes com 12 agentes ligados à área da fiscalização, divididos em 4 veículos. Um veículo da Secretaria Municipal do Meio Ambiente, um da Secretaria Municipal de Vigilância da Saúde, que é a Vigilância Sanitária, e 2 veículos da fiscalização do urbanismo. Destes, somente um deslocou, né, para verificar aquilo que estava ocorrendo no que diz respeito ao sinistro que ocorreu em frente a Mosteiro. Os demais veículos e todos os fiscais permaneceram junto ao estabelecimento que estava sendo fiscalizado na Moreira César, fazendo os procedimentos fiscalizatórios do Covid, a não utilização de máscara, o consumo de bebida na via pública, as questões sanitárias e as questões de alvará de localização, de corpo de bombeiros e os sanitários. Somente uma viatura prosseguiu junto, né, através de um servidor que estava, enfim, próximo da viatura. Né, ele nos relatou a esse secretário
que as viaturas do trânsito saíram, em seguida saiu as viaturas da Romu, a viatura da Romu, né, em função de um chamado 66 no rádio, que é quando precisa de ajuda ou tem urgência, né? E logo em seguida foi informado novamente no rádio que o veículo teria rodopiado. Este agente embarcou na viatura e se deslocou até o local para ver o que estava acontecendo, né? Até porque em seguida já tinha que ir para outro local, a gente tinha mais uma denúncia, né, de festa clandestina na Forqueta. Então foi por isso que a viatura da Secretaria Municipal do Urbanismo estava presente nesse local, lembrando que todos os agentes fiscais que envolvem todas as fiscalizações estavam fazendo as autuações junto ao estabelecimento comercial, e esta viatura, não por orientação desse secretário, né, mas por uma questão de verificar o que estava ocorrendo no local, em função do chamado do 66 e em função que o veículo tinha rodopiado, se dirigiu até o local a fim de verificar quanto tempo ia demorar para poder se deslocar até outro local, porque é quem faz o controle das chamadas, né? Chamadas chegam no celular de denúncias, né? E essa pessoa faz, enfim, o filtro. Bom, agora vamos em tal bairro, agora vamos em tal rua para fazer a fiscalização. Então, respondendo à presença da Secretaria Municipal do Urbanismo, né, da viatura que aparece nas filmagens. Obrigado. Pois bem, vamos lá, vamos falar. Eu acho que o... Opa, pois não, Paulo, desculpa. Ah, desculpe. Em decorrência da colocação do secretário João, foi bem esclarecedora, e essa situação, no momento que houve o deslocamento após essa situação junto ao bar Altas Horas, da fiscalização, onde lá, além da situação das secretarias municipais presentes no ato, SMU, a Vigilância Sanitária, e também a SEMA e a Secretaria de Urbanismo, estavam presentes também Polícia Civil, Brigada Militar e as viaturas da Guarda Municipal. E do trânsito também, duas viaturas do trânsito. Em decorrência desse pedido de apoio do trânsito, quando se deslocou em função da situação de deslocamento do veículo Paraty, onde o Matheus era o condutor, imediatamente foi solicitado esse apoio e houve o deslocamento junto para dar esse apoio à Secretaria Municipal de Trânsito, que estava acompanhando o veículo em questão. E também se deslocou para o local, a situação já mencionada pelo João, da viatura da Secretaria Municipal de Urbanismo. Essa é a situação do acontecimento, e aí chegando até o local do evento, onde tem as filmagens, toda a situação que os senhores já têm conhecimento. Pois então, pessoal, é bastante difícil para nós que não estivemos no local falar a respeito do que aconteceu no local. Mas a gente conversou com quem esteve no local. E ali a gente não colheu depoimento, porque nem é isso que deve acontecer. Quem está fazendo isso na mesma noite lá, como bem foi dito antes, é a autoridade policial, é no âmbito municipal a corregedoria que atua nesse sentido, na ação de todos os servidores. Mas a gente conhece as pessoas que ali estiveram, e tudo se deu início. E uma coisa que me chama a atenção é que até mesmo quando existem essas operações, secretário João, é bastante comum que diversas pessoas que observam essas operações, como foi dito aqui, movimentam muitas pessoas, agentes públicos, muitos, chama muito a atenção. Quando se chega em determinado local, eu pessoalmente participei de uma meia dúzia dessas operações, presencialmente. Quando a gente chega em determinado local é por denúncia. Alguém está chamando porque está observando a aglomeração, está observando algum comportamento, como foi citado pelo secretário João. E quando se chega nesses locais, normalmente existem muitas pessoas que tomam imagens. É uma das primeiras coisas que se observa. Hoje em dia, isso é muito fácil, já aparecem celulares observando a atuação. E uma coisa, não estou citando nada, mas me chamou a atenção, que não se tem imagens nenhuma do local de início dos fatos.
o local de início dos fatos foi ali na rua Moreira César, que, conforme informações que nós recebemos, deu uma volta por dentro do bairro ali e findou lá próximo à rótula da Mosteiros, ou seja, passou-se aí um tempo bem maior do que aqueles segundos finais filmados, certo? Aquelas imagens finais. De fato, quem pediu apoio foi o nosso pessoal da Secretaria de Trânsito. Por quê? Porque o pessoal da Secretaria de Trânsito, como citado antes, não tem condições de abordagem. Era o Matheus com seus amigos, sim, mas poderia tranquilamente ser qualquer outra situação. Eles não têm orientação e não fazem esse tipo de abordagem, principalmente durante a noite, certo? A fuga de veículos nossos, quando estamos cotidianamente aí na fiscalização, a fuga de veículos, ela não é comum, mas quando acontece, não é comum, aliás, não ocorre de se ir atrás para abordar. A intenção inicial era a identificação do veículo, conseguir condições de leitura da placa. Por quê? Porque, conforme as declarações que a gente recebeu, no local onde se deu início, tinham duas infrações gravíssimas cometidas, que era a desobediência à ordem de parada e a fuga do local transitando por cima do passeio público. Isso, por si, era motivo para qualquer suspeita de qualquer ilícito em andamento. Os agentes que saíram, de imediato pediram apoio, porque eles jamais iriam fazer abordagem. Eles iriam cansar e parar e não iriam fazer abordagem numa situação como essa. Por isso, o apoio solicitado e por isso, agora, por que que foi? Poderia ter sido a PM, poderia ter sido a Polícia Civil, mas foi uma guarnição da Guarda Municipal que se destinou inicialmente no apoio, certo? E a abordagem, de fato, se deu assim, dessa maneira. Eles seguiram até conseguir a identificação da placa, seguiram juntos, mas se não tivesse a Guarda Municipal, não teriam seguido. Porque a gente não tem preparo técnico, aquilo que foi dito antes, vereador D'Ambros, não temos porte de arma, não temos nada que nos defenda, a não ser o próprio colete. E por que que o colete é um equipamento da fiscalização de trânsito? Porque eles estão expostos ao risco de qualquer policial, qualquer agente da segurança, certo? Eles têm apenas o equipamento de proteção, eles não têm porte de arma. Então, eu entendo isso, que o que aconteceu foi, de fato, eles pediram apoio, porque é normal, sempre que acontece, antes foi dito 70 operações ao longo do ano, eu não sei quantas foram, não tenho essa informação, certo? Mas, enfim, pode ser que seja isso mesmo, porque estão sendo corriqueiras semanais e, muitas vezes, mais do que uma situação por semana. E certamente qualquer outro agente da fiscalização de trânsito que ali estivesse iria ter pedido o mesmo apoio que foi solicitado naquele dia. Mas alguém gostaria de se manifestar nesta pergunta? Por gentileza. Até para falar aqui para o diretor da fiscalização de trânsito, que eu já presenciei mais de uma vez a fiscalização de trânsito ir em perseguição a moto e a carros, só eles. Uma viatura, as duas vezes eu vi aquela moto mais forte da fiscalização de trânsito, eu acho que ela é uma 600 cilindradas, por duas vezes que eu vi. Estar só a viatura, só estar a caminhonete e a moto da fiscalização em perseguição uma vez a uma moto e outra vez a outro carro. Numa dessas situações foi na 20 de setembro, ao qual o rapaz dobrou na Coronel Flores e o guarda em fim de trânsito quase caiu naquele momento e quase derrubou o motoboy. No caso, a gente não sabe o que estava acontecendo, enfim, mas quase ocorreu esse acidente. Então, eu acho que não é poucas vezes que a fiscalização entra em perseguição a somente a fiscalização em perseguição a enfim, motos e carros. Pois eu insisto em lhe afirmar. Eu não recordo nem a que horas que isso aconteceu, mas foi na madrugada, né?
Não, é à tarde. Não, isso à tarde, mas isso agora no final de semana foi na madrugada. Eu diria que é uma insanidade de um guarda, de um fiscal municipal de trânsito fazer uma ação dessas diante daquela ação inicial lá. É uma insanidade, uma falta de sei lá, cuidado próprio. Não é comum, isso não acontece desta maneira. Assim, durante o dia, dependendo do que aconteceu, mas ainda assim, insisto em dizer, são 65 fiscais que atuam na cidade em Caxias do Sul, e nós não temos registros desse tipo de situação. Sim, até eu ia... Essa seria uma das minhas perguntas, se a fiscalização de trânsito estava apta para entrar em curso de perseguição contra carro ou motos. Mas daí o senhor já está me esclarecendo isso aí. Obrigado. Obrigado. Faz uma pergunta. Pergunta número 3. Como ocorre o protocolo de uso progressivo da força? Nós temos um gráfico que demonstra que agora, inclusive, esse termo foi alterado. Hoje, o termo correto é uso diferenciado da força. E nós temos uma situação de um gráfico, conforme a situação vai acontecendo, a situação do suspeito, a pessoa que vai ser abordada, e do agente. No primeiro momento, a situação da normalidade e da presença do servidor policial, ou pode ser, nesse caso, a guarda municipal também. Ou seja, a normalidade, se abordado por N motivos de suspeição, tem a normalidade, a pessoa se apresenta, mostra a sua documentação dentro da normalidade, é verificada a situação, se é a situação de suspeito ou não suspeito, se tem algum mandado de prisão ou não, e automaticamente é desfeita essa situação, caso não tenha nada referente à ilegalidade contra essa pessoa, em decorrência de informações que recebe, de denúncia e assim por diante, quando estão em operação. Segundo momento é o momento de cooperativo e verbalização. Começa a abordagem, existe aquele diálogo, sempre vai existir o diálogo, e fica tudo esclarecido, é a pessoa liberada na hora, caso aconteça, é liberada e encerrada a situação, onde existe um diálogo tanto do agente de segurança quanto também a situação da pessoa que está sendo abordada. Segundo momento é a resistência passiva e o controle de contato, ou seja, a força, a situação da agressão, né, mas não é agressão ainda, a resistência passiva e o controle de contato, ou seja, é mantido um contato com essa pessoa, né, existe a verbalização, a conversação, e sem o contato físico ainda, não existe o contato físico, é só a verbalização, a mesma situação, essa pessoa é colocada imediatamente à disposição, depois de identificação toda, situação de documentação, e assim por diante. Aí a resistência ativa, que é em relação ao agressor, né? E o controle físico, ou seja, do agente. Ou seja, nessa situação tem o contato físico. O contato físico é mantido, a pessoa daqui a pouco não aceita a abordagem por N motivos, e aí está com alguma irregularidade, tem alguma irregularidade em relação à sua pessoa, e em decorrência disso existe contato físico e não há utilização de arma em momento algum, e sim essa situação do contato, tentar através da força física do servidor policial em relação à força física da pessoa a que está sendo abordada. Terceiro, tem a sequência mais ou menos progressiva dessa situação. Agressão não letal e técnicas diferenciadas das não letais, pela força, ou seja, vai também ter de um arranhão, aconteceu alguma situação em relação a manter esse contato com essa pessoa que está sendo abordada, ou as demais pessoas, né? E aí o que acontece? Aí também abordado, usando essa situação diferenciada, né, relativa à força, também liberado. E o momento que é o pior momento, quando acontece, uma agressão letal. A pessoa essa está usando arma de fogo, faca, pedras, carro e assim por diante, onde tem aquele contato com a pessoa e essa pessoa. Então, o agente servidor, o servidor policial, nesse momento, ele tem
se está sendo agredido, iminente, vamos dizer, levar um tiro, a pessoa puxa uma arma, o guarda ou o agente policial que está na ação, ele tem que ter esse contato através da sua legítima defesa em relação à sua pessoa ou de terceiros, num local aglomerado, para agir, com o objetivo sempre de não matar, nunca matar, e sempre tentar administrar com o objetivo de prender essas pessoas, tirando a arma, desarmando e assim por diante, ou na sua própria defesa, caso aconteça uma situação de eminentemente que vai acontecer, que é muito tênue essa situação, fazer essa divisão. É no momento, e cada fato, cada situação é uma situação, não são todas iguais. Está lidando com uma pessoa que é um foragido, uma pessoa que tem mandado de prisão, e assim por diante vai. Aí já tem que ter a reação imediata, sob pena do servidor policial perder a sua própria vida e de terceiros, conforme seja a sua localização no local da abordagem. Então, todos esses aspectos são seguidos, a Guarda Municipal está preparada, tem cursos quanto a isso, quanto à abordagem, como deve ser feito, seguidamente com o objetivo de cada vez mais se qualificar na situação. Como eu digo, é uma situação muito tênua de definir na hora. Cada fato é um fato e não podemos generalizar. É a mesma situação, se fazer um comparativo, com a situação que aconteceu dentro da UPA. É uma situação que estava iminente, estava acontecendo e teve que ter reação. Acabou um servidor da SUSEP perdendo a sua vida e tendo que o outro reagir, que acabou ferindo, e ficar lesionado também, ferindo o agressor quando de sua fuga. Não sei se fui bastante esclarecedor, que ela é muito tênue a situação da diferenciação, mas nós temos todo esse aspecto aqui de abordagem e de treinamento com essa finalidade. Todos os órgãos de segurança têm esse treinamento com esse objetivo. Eu só queria, então, se eles têm esse treinamento, tá? O treinamento que eles têm, o meu filho não tinha arma, meu filho não tinha nada. Então, o treinamento que eles têm é que se ele se apavorou e fugiu, pá, vou matar. É esse o treinamento que eles têm? Não. É só isso que eu queria saber. Em nenhum momento, senhora, o treinamento é matar, como eu disse lá no início. O objetivo não é matar. Mas então ninguém. Esses não estavam treinados. Estão totalmente treinados. É uma situação que aconteceu em cima da fuga, de uma irregularidade, não vem ao mérito. No caso, ele não, como a senhora mesmo menciona, eles não estavam armados naquele momento. Pois é, eu acho que para eles revidar, eles atirarem, que dá para ver no vídeo que vem atirando de muito tiro, se ele tivesse armado, tudo bem. Eu já vi abordagem lá no bairro, um dia até apareceu uma filmagem da Polícia Militar atrás de um gol, que eu acho que tinham roubado alguma coisa, não sei o que. A Polícia Militar só acompanhou. Eles naquelas caminhonetes, eles não fizeram nada, eles só acompanharam. Em momento nenhum eles atiraram. Em momento nenhum. E esses eram bandidos. E a Polícia Militar não fez isso. Então é isso que eu não consigo entender. Para que atirar no guri se ele não estava armado, ele não estava atirando em ninguém? Realmente, ele não houve projeção de nenhum tiro de atirar em relação à fiscalização, de trânsito naquele momento, que foi quem chegou primeiro no local, e houve alguma falha, alguma situação naquele momento, que todos nós somos seres humanos e estamos sujeitos ao erro. Mas também existe uma situação desse carro, do carro do seu filho, infelizmente, né, dar um arré em vir em direção à Guarda Municipal, a situação. Mas para dizer para a senhora assim, ó, quanto a esse questionamento que a senhora me faz, eu vou dizer assim, ó, existe um inquérito policial e eu não vou fazer, não quero fazer juízo de valor, porque isso tem que ser apurado através desse inquérito, com a maior transparência possível, através da Polícia Civil, um trabalho da Polícia Civil que está sendo feito, e caso algum dos envolvidos estejam ser responsabilizados, serão responsabilizados. Imediatamente, quando acontecido do fato, já foi encaminhado o pessoal todo da Guarda Municipal, das fiscalizações,
de trânsito até a delegacia para ser tomado todos os procedimentos que o delegado assim o entendesse. E, inclusive, todo o material, armamento, que se fazia presente com os servidores da Guarda Municipal, foram apreendidos. E isso está sendo apurado pela Polícia Civil dentro de um aspecto de esclarecer todos os fatos. Não é, inclusive, um único ato. É um quebra-cabeça que tem que ser montado para se chegar o que realmente aconteceu naquele local, no evento ali da morte, infelizmente, do seu filho. Então, isso está sendo apurado e, certamente, a apuração vai ser bem feita pela Polícia Civil com o objetivo de se apurar quem são os culpados dessa operação. Se tiver culpado, a Polícia Civil vai apurar quem são, e, certamente, esse procedimento será encaminhado ao Poder Judiciário, primeiramente, uma denúncia ou não do Ministério Público para que seja feita a justiça, como a senhora aclama aqui, e a senhora tem toda a razão de reivindicar e colocar a situação. Mas ficar tranquilo, como já no início da reunião a própria vereadora Estela mencionou, essa situação de apuração dos fatos, não vou fazer aqui juízo de valor, isso está sendo apurado e compete à Polícia Civil fazer essa apuração, e caso tenha acontecido algum ato irregular, será apurado pela Polícia Civil em cima da situação do fato acontecido. Muito obrigado, secretário. Eu só uma questão de ordem. Eu acho que o debate, ele com toda certeza vai nos gerando muitas dúvidas, muitas colocações. Esse primeiro momento, nós já vamos agora para pergunta 4, e elas estão indo rápido, então nós teremos um grande momento para fazer as nossas colocações e demais perguntas que não estão no protocolo. Então, que a gente possa esperar esse momento. Inclusive, com toda certeza, reforçando que nós não estamos aqui para fazer o papel da Polícia Civil, por óbvio, mas que, sem dúvidas, quanto mais se esclarecer, mais se for mostrado, apresentado de forma transparente sobre o caso, melhor vai ser o sentimento da família, o sentimento dos motoboys e, sem dúvidas, o sentimento da comunidade para com a Guarda Municipal, que não pode ser inteiramente responsabilizada, né? Então, acho importante nós ficarmos com essa sensação de que tudo que for aqui hoje debatido vai ser para o desenvolvimento e que, neste primeiro momento, a gente possa ir seguindo apenas com respostas objetivas. Todos podem responder, tanto a família quanto o próprio Zoluar, quanto os secretários, mas que a gente possa só chegar até o fim das 13 perguntas para aí podermos também abrir para os demais, tá bem? Muito obrigada. Pergunta número 4. Qual era o total de efetivo da operação e quais eram os servidores presentes? Vereador D'Ambrosio que fez a pergunta. Envolvendo secretarias que envolvem fiscalização, entre elas Secretaria do Urbanismo, Secretaria do Meio Ambiente e Vigilância Sanitária, estavam presentes 12 servidores. Guarda Municipal, num primeiro momento, lá no início da operação dispersão referente ao Covid, nós tínhamos 3 viaturas da Guarda Municipal e 10 servidores. No momento do evento, o evento morte do Matheus, nós tínhamos 4 servidores, 4 guardas municipais e uma viatura, e mais a situação, as duas do SMU, as duas viaturas do SMU, Secretaria Municipal, duas viaturas do SMU e também com 2 servidores no momento do evento. Não, no momento do evento, secretário, uma viatura da SMU com 2 servidores, os demais 10 servidores permaneceram na Moreira César fazendo as autuações desculpe, de Covid. Desculpe a minha desculpe. Obrigado. Uma viatura com 2 servidores no momento do evento da Secretaria Municipal de Urbanismo e da fiscalização de trânsito, 2 viaturas, estou respondendo até pelo Afonso aqui, mas 2 viaturas com
4 servidores, cada viatura com 2 servidores, que é o que fazia parte também da operação como um todo. Correto, Alfonso? Obrigado. Pergunta número 5. Qual é, na percepção dos senhores, o principal papel da Guarda Municipal? Uma questão de respeito. Quer suspender? Acho que nós suspendemos a reunião por alguns instantes e já retornaremos. É de conhecimento de todos que o que gera o debate e o diálogo que está sendo proposto hoje foi o ocorrido da madrugada de sábado da morte do jovem de 21 anos, Matheus da Silva dos Santos. Estavam presentes em nossa reunião pública os familiares da vítima, mãe, pai, irmã e cunhado. Infelizmente, nós não teremos mais a presença de ambos devido à sensibilidade do momento do debate. Estamos tratando de pautas, inclusive técnicas, quando a gente fala aqui do papel da Guarda Municipal, para que, de fato, se haja a compreensão da população que está nos ouvindo de casa. E, mais uma vez, eu quero reforçar que não cabe a nós o papel de julgamento, nenhum de nós aqui tem capacidade legal de fazer isso, a Polícia Civil está conduzindo os trabalhos, então nós daremos andamento à reunião pública e continuamos com toda certeza prestando a nossa solidariedade à família do Matheus da Silva dos Santos. Passo então para o vereador D'Ambrosio fazer a pergunta número 5. Pergunta número 5. Qual é, na percepção dos senhores, o principal papel da Guarda Municipal? Quanto ao papel da Guarda Municipal, não cabe a... Quanto ao papel da Guarda Municipal e percepção, ela está dentro de um aspecto legal previsto no artigo 144 da Constituição, que diz o seguinte: a segurança pública é dever do Estado, direito e responsabilidade de todos, exercida para a preservação da ordem pública e da incolumidade das pessoas e do patrimônio, através dos seguintes órgãos. Aí, lá no artigo 8º, no parágrafo 8º do artigo 144, da nossa Carta Magna, estabelece o seguinte: os municípios poderão constituir guardas municipais destinadas à proteção dos seus bens, serviços e instalações, conforme dispuser a lei. Então, não cabe entrar no mérito quanto à situação de percepção, o aspecto é legal, em cima de uma norma constitucional e dentro de um Estado democrático e de direito. É tudo dentro da legalidade, com norma constitucional, que é a nossa Carta Magna, que tem esses ditames, na qual, no seu artigo, em parágrafo 8º do 144, tem qual é o dever das guardas municipais. Mas alguém gostaria de fazer alguma colocação acerca desta pergunta? Sim, vereadora. Quanto ao principal papel da Guarda Municipal, eu não vou me deter a esse termo de principal, tá? Mas eu vou, de novo, ressaltar a importância. A Guarda Municipal é, sem sombra de dúvidas, como disse o secretário de Segurança, uma das instituições diretamente relacionadas à segurança pública aqui no município de Caxias do Sul. Quando a legislação diz que poderão os municípios criarem suas guardas municipais, simplesmente está dizendo que isso não é obrigatório, mas que é uma decisão do executivo municipal de cada um dos mais de 5 mil municípios do país.
No meu entendimento hoje, como gestor ali da área em que está a segurança, a fiscalização de trânsito, pelo simples fato que já foi mencionado antes, como fiscais de trânsito, o agente ele está muito exposto, né? A Guarda Municipal é uma das alternativas que temos nós para resguardar a segurança dos próprios agentes. Por quê? Eu adentrei a Secretaria Municipal de Trânsito e Transportes no momento em que houve esse evento também lamentável da pandemia, e isso alterou a rotina de operações de quase que todo o município, de quase que toda a população, a cotidiano de toda a população. Podem todas as pessoas que nos ouvem, além dos vereadores, lembrar que uma operação balada segura já há mais de ano que não é executada. Porque lá no início disso, uma das principais ações que foram impedidas de ser executadas é o próprio teste com etilômetro. O cidadão vai assoprar no equipamento na mão do agente. Certo? Então, isso foi cancelado e desde então não é realizado. Mas quando realizávamos essas operações, e sabemos todos das dificuldades que a Polícia Militar tem, por exemplo, para estar plenamente à disposição, para nos apoiar, para garantir a segurança dos nossos agentes, é sim a Guarda Municipal um dos braços de segurança que nós temos para esse apoio. E digo mais, eu recordo que virou notícia de jornal aí há 10, 12, 13, talvez 14 anos atrás, que um agente da Polícia Rodoviária Federal foi ameaçado e tentaram tomar o radar das mãos dele. Ou seja, um policial uniformizado e armado. Hoje, eu converso com os agentes fiscalizadores de trânsito e nós estamos tentando retomar hoje essa atuação da importância da guarda, da fiscalização de trânsito, que estamos vendo como necessária. Aqui dentro desta casa, nós temos somente de vereadores, eu comentei com o vereador Clóvis há pouco, mais de 40, 50 solicitações de redutores de velocidade. Então, a fiscalização do excesso de velocidade é necessária, porém, os agentes da fiscalização de trânsito me disseram claramente, eles só vão à rua com o radar se tiver alguém da Guarda Municipal junto, porque eles não conseguem defender a si próprios durante uma fiscalização. Então, o principal papel da Guarda, eu não sei dizer, mas a importância da Guarda Municipal na segurança pública do município é extremamente grande. Por gentileza. Fazendo um adendo às palavras do secretário Paulo, que precisamente comentou a respeito do artigo 144 da Constituição Federal, no seu parágrafo 8º, fazendo o adendo, então, temos a Lei 13.022, de 2014, assinado pela então presidente Dilma, que deu o poder de polícia às guardas municipais e elencou cerca de 23 artigos no qual define todo o regramento, né, disciplinando esse parágrafo 8º e colocando algumas atribuições dentre esses 20 tópicos. Dentre eles, botando como competência geral das guardas municipais a proteção de bens, serviços e logradouros públicos, colaborar de forma integrada com os órgãos de segurança pública em ações conjuntas, integrar com os demais órgãos de poder de polícia administrativa visando a contribuir para a normatização e a fiscalização das posturas e ordenamento urbano municipal, dentre outras. Então, só para corroborar aí com o que o secretário Paulo fez da palavra. Mais alguém gostaria de fazer alguma colocação? Por gentileza. Pode puxar. Isso. Eu queria colocar... hoje, temos a Guarda Municipal prestando serviço em pró-comunidade... com mais atividades, que seriam elas fazer abordagens, fazer fiscalizações em festas. Há pouco menos de um ano isso. Até então, em 2019, nessa Câmara, teve uma audiência pública onde o secretário da época fez um veto para não ser utilizado esses tais poderes
que está na Constituição para a Guarda Municipal. Até houve o veto e, na época, tinha uma ADI, que era um processo que tornava inconstitucional o artigo 144. Tá? Então, a gente tem menos de um ano dessas novas atividades da Guarda aqui em Caxias do Sul. Tivemos um homicídio praticamente ali muito grave da forma que o rapaz morreu. E a gente tem diversas abuso de autoridade da parte da Guarda. Inclusive, temos um caso que um dos quatro guardas municipais, né, fizeram uma abordagem de um rapaz em plena rodovia RS, onde a gente tem um vídeo que mostra claramente o total despreparo da Guarda Municipal para fazer um tipo de abordagem policial, que onde deveria estar com o giroflex ligado, né, dar a voz de parada. Eles fizeram o contrário nesse vídeo. Eles tocaram a caminhonete por cima do indivíduo, sem estar com o giroflex ligado, tá? E agrediram fisicamente esse rapaz e simplesmente liberaram esse rapaz. Outro caso foi um rapaz que parou ali no ato, filmou a situação. Eles agrediram o rapaz através de um brigadiano que parou no momento ali. Eles disseram, é melhor você levar ele preso, porque senão tu vai se incomodar. Porque tu já liberou o outro rapaz, que tu fez a abordagem, deu no rapaz. Se tu não levar esse para a delegacia, vai ficar ruim para ti. O que aconteceu? Levaram o rapaz preso, colocaram o veículo do rapaz em cima da caçamba da Guarda Municipal, algo inconstitucional, porque isso não é serviço da Guarda Municipal, o correto seria chamar um guincho. Se ele tem poder de polícia, ele tem poder para chamar um guincho. Tá? Então, coloco aí esse acontecido aí sobre a guarda. Alô? Antes de nós abrirmos para algum debate acerca dos temas que nós estamos tratando, eu acho importante nós conseguirmos finalizar as nossas perguntas. E é importante ir aos pouquinhos a gente reforçando aqui o protocolo. Acho que todos têm espaço de falar, principalmente nessa pergunta. Eu acho que a 5 é uma das principais que abre para que todos possam responder, né? Que fala sobre a nossa percepção enquanto guarda. A gente sabe que é amparado a uma legislação, mas cada um tem a sua percepção. Então, nesta pergunta específica, eu acho que caberia as intervenções, inclusive de quem está aqui representando a sociedade, não que não façamos parte, mas precisamos também ter esse diálogo, essa representação, e é muito importante reforçar isso, né? Que se não fosse assim, se não fosse com a presença dos usuários desse serviço, o nosso debate talvez não seria de tanta validade. Então, vou passar para a pergunta 6. A pergunta 6, ela está colocada duas perguntas numa mesma só, que é: qual que é a diferença da atuação entre a guarda e a ROMU, que é a Ronda Ostensiva Municipal, e qual é o protocolo realizado na abordagem de aglomerações noturnas? Desculpe, vereadora Estela, respondendo então a segunda pergunta do questionamento, pergunta 6. Qual é o protocolo realizado na abordagem de aglomerações noturnas? Desde o início do Covid, em meados de março de 2020, as forças de segurança e as forças fiscalizatórias do município têm tido forças-tarefas a fim de evitar aglomerações, os próprios respeitos e aos decretos, seja municipais, estaduais, e agora a gente tem regionais em função da Associação dos Municípios da Encosta Superior da Serra, é fazer, enfim, a questão do Covid. Como é que funciona a ação, didaticamente? Com a presença de fiscais municipais, com a presença da ROMU, da Guarda Municipal,
da Brigada Militar, da Fiscalização de Trânsito, da Polícia Civil, do Corpo de Bombeiros, em algumas situações também, né, dependendo das ocorrências e as denúncias. O próprio IGP já nos fez, já se fez presente, a própria Polícia Rodoviária Estadual também já se fez presente, né, representando o delegado da Polícia Federal também já esteve presente em ações. Então é um grupo, né, de fiscais e grupos também de voltados à segurança pública. Os fiscais, propriamente dito, chegam no local, né, verificam toda aquela questão da fiscalização do Covid, seja de uso de máscara, né, aglomeração, bebidas alcoólicas em via pública, a questão de alvará de localização, capacidade, né, a Brigada Militar, a Polícia Civil, a Guarda Municipal, faz toda a parte, né, de isolamento da área, verificação também de documentação daquelas pessoas que estão dentro do estabelecimento, né, a questão da revista, até porque a gente nunca sabe se a gente vai encontrar uma pessoa lá dentro que está armada, se não está. Né, a fiscalização de trânsito faz toda a parte de isolamento da área em frente ao estabelecimento, a fim de também garantir a segurança das pessoas que ali estão passando, e também fazem as abordagens, aqueles veículos, né, que passam pela via, né, não distinguindo qual é o veículo, qual é a cor do veículo, qual o ano, qual é o modelo, mas que acharem, né, necessários, né, em função do número também de servidores fiscais de trânsito que estão no local. De repente, a pessoa passa com uma sinaleira fechada, ou em alta velocidade. Aconteceu muitas vezes também, isso é bom colocar em tona, de a gente estar fazendo a fiscalização junto a um bar, o pessoal que está dentro do bar sair com seus veículos, com latas de cerveja na mão, muitas vezes, ainda com copos, embarcarem nos seus veículos e saírem pilotando. Então, a fiscalização de trânsito também faz essa abordagem, né, até mesmo para evitar que essas pessoas saiam conduzindo seus veículos, né, já estão conduzindo, porque já tiraram da vaga estacionada, né, sobre influência de álcool. Então, basicamente, funciona assim as operações, desde março do ano passado, referente ao Covid-19. Muito obrigado. Opa. Acerca da diferença da atuação entre a Guarda Municipal e a Romu, se o diretor da Guarda quiser responder, o próprio secretário de Segurança, como ficar melhor. Bom, vereadora e demais pessoas que estão assistindo essa audiência pública. A ROMU, que seria Rondas Ostensivas Municipais, uma especialização da Guarda Municipal de Caxias do Sul, no caso, assim como nós temos a ROMU, é um órgão especializado com o objetivo que a Guarda possui, que tem como atribuição apoiar operacionalmente determinados tipos de ação. Ação com maior, que depende do maior emprego, de uma situação de especialização, nós temos a ROMU. E dentro da situação da própria ROMU, nós temos outros órgãos que faz parte também, em cima do decreto municipal, que é o grupamento também, especialização dentro da própria guarda. Grupamento ambiental, que é o CAP, assim como Centro de Ações Preventivas, que é o CAP, Grupamento Ambiental Fiscalização de Áreas Públicas, o FAP, e um grupamento de atuação especializada, como mencionei anteriormente, que é a guarda, que é a situação da ROMU. O objetivo dessas especializações é para dar um atendimento diferenciado quando da necessidade. E a ROMU é um órgão, é uma situação, uma divisão da guarda, dentro da Guarda Municipal, que tem uma melhor especialização, um maior treinamento, com o objetivo de operações mais complexas que tenham que ser realizadas pela Guarda Municipal como um todo, ou de apoio a outros órgãos do município, que são principalmente as fiscalizações, em decorrência de atribuições que seriam os serviços, ou seja, os serviços que são prestados pelos outros órgãos do município, no caso específico aqui, Caxias do Sul. E nesse momento de pandemia, tinha esse auxílio relacionado ao Covid-19, que desde março do ano passado e até o momento, em decorrência das aglomerações que acontecem, tem toda essa operação com diversos órgãos municipais
estaduais e também até federais em muitas ocasiões. Só explanando que a Romu, assim como outros grupamentos que a guarda possui especializado, é um braço da guarda municipal. Assim como precisamos da FAP, que é a Fiscalização de Áreas Públicas, que, para quem não conhece, Caxias do Sul tem mais de 2.000 áreas públicas e que existe uma equipe da guarda especializada que conhece todas essas áreas públicas e evita situações como aconteceu com a situação do Manhã Bosco, que vai onerar muito os cofres dos contribuintes, o cofre do município, né, e os sucessivamente os contribuintes. Temos o CAP, que é o Centro de Ações Preventivas, onde são colegas que têm a especialização em realizar palestras para as crianças nas escolas, nas nossas 83 escolas do município. Anteriormente, a situação do Covid, para todos terem o conhecimento, foram cerca de 10 mil crianças atingidas referente às palestras de drogadição, violência escolar, dano ao patrimônio público, fazendo ações preventivas muito pontuais nas nossas escolas. E a Romu tem esse viés de prestar esse apoio operacional para as demais equipes. Então, a guarda, assim como outros órgãos de segurança pública, tem grupamentos especializados para determinadas situações. Obrigado. Muito obrigado. Agora, pergunta 7. Vereadora. Opa. Por gentileza. Claro, desculpa, secretário. O secretário João já esclareceu até a forma de atuação lá da fiscalização de trânsito nessas operações, mas eu quero ressaltar que naquelas em que eu estive presente, em torno de 6, eu normalmente, quando ali estive, eu acompanhava o próprio secretário João na viatura em deslocamentos entre todo aquele grupo aqui já citado. E normalmente não, até não, eu desconheço presencialmente isso, João, mas tem o telefone destinado a denúncias, né? E esse telefone fica contigo, tá? Normalmente nós conseguíamos atuar numa noite em 4, talvez 5 denúncias de quantas, aproximadamente? Chamados da sociedade pedindo intervenção? Se me permitir, chegamos a ter noites com mais de 150 denúncias no período de 9 horas da noite até na madrugada, em torno de 4 e meia da manhã, né? Dependendo, tinha locais, né, que chega lá, tem uma festa rave, tem 200 carros, tem 500 pessoas, já foram encontradas no distrito de Vila Seca, situações, sim, assim. Então, noites até com 150 denúncias. Eu acho interessante consignar isso porque nós estamos aí debaixo de uma intensa manifestação da sociedade como um todo, grande parte da sociedade, tu liga a televisão, ouve o rádio, Covid, hospitais, UTIs, faltando espaço. Nós que todos aqui presentes, quase que nessa sala, temos ciência, e aqueles que nos acompanham, grande parte das dificuldades, não só de Caxias do Sul, mas dos poderes executivos como um todo, em manter o sistema hospitalar. E aí nós temos isso tudo acontecendo. Ou seja, o comportamento social em diversos momentos não condiz com o que se esperava, certo? Do próprio comportamento da sociedade. E se a gente tem esse tanto de denúncias, não é, João? É louvável a tua própria iniciativa, a tua equipe, porque estão em quase que todas, né, em um ano inteiro nessa situação, é muita, muita, muita coisa. A sociedade pedindo, nossos telefones, eu quando passo no caminho de casa numa sexta-feira, tem um posto de combustíveis, e tem lá um outro estabelecimento que ele fica sem condições de receber seu cliente ao final da tarde, porque o posto está lotado de gente bebendo cerveja na rua, que não pode. Ao longo do último ano, não pode. E a gente não tem pernas e braços para atuar. Infelizmente, eu gostaria só de deixar consignado isso. Muito obrigado, secretário. Pergunta número 7. Após o ocorrido na madrugada de domingo, foram diversas as manifestações contrárias ao porte de armamento letal por parte da Guarda Municipal. A Secretaria de Segurança cogita a possibilidade de realizar um debate aberto em conjunto com a população acerca do assunto,
tendo em vista que a reunião de hoje não conseguiria sanar todo o debate, né? A Guarda Municipal está sempre aberta ao debate. Em qualquer momento, nós estamos abertos ao debate. Quanto à situação de armamento letal que a Guarda Municipal utiliza, está amparada na legislação vigente hoje. Ou seja, a Lei 10.826, de 22 de dezembro de 2013, dispõe sobre o registro e posse, comercialização de armas de fogo e munição, sobre o Sistema Nacional de Armas, que é o SINARM, definindo crimes e outras providências. Inclusive, essa legislação é do tempo do presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Posteriormente, teve um decreto de 9.847, de 25 de junho de 2019, que regulamenta a Lei 10.826 para dispor sobre aquisição, o cadastro, o registro, o porte e a comercialização de armas de munição e sobre o Sistema Nacional de Armas e Gerenciamento Militar de Armas de Fogo. Então, toda arma adquirida pela Guarda Municipal está dentro de um dispositivo legal, amparado por lei, e é uma situação que, onde bem o Kuman colocou, a Lei 13.022, de 2014, ela estabeleceu a regulamentação a respeito das atribuições da Guarda. Também lei essa do tempo que foi aprovado, onde nós tínhamos como presidente a presidente Dilma. Então, é uma situação que está dentro da legalidade e não tem como nós voltarmos atrás, em cima de uma situação que é legal e formal, onde também estabelece em municípios com mais de 100 mil habitantes poderão ter as guardas, ser criadas as guardas municipais, ter elas armadas. E quanto à Lei 13.022, que já vão 6 anos, né, em cima da situação, quando 6, 7 anos já, quando ela foi expedida, sancionada a nível federal, nós já, inclusive, está na PGM, o projeto de lei referente à adaptação. A PGM está fazendo uma análise para, posteriormente, nós encaminharmos à Câmara de Vereadores com o objetivo de ser aprovada e, posteriormente, regulamentar ela através de decreto. Então, está tudo dentro da legalidade, dentro das especificações, e que nós continuaremos exercendo o nosso trabalho junto à Guarda Municipal com esse objetivo, e muito bem colocado também pelo colega Alfonso, da necessidade da Guarda Municipal, das atribuições dela, que são muitas, e da atuação dela em concomitância com a situação do governo estadual, onde é uma força auxiliar também dos órgãos de seguranças estaduais e também, por que não, órgãos federais. Conjuntamente são feitas operações em Caxias do Sul, com Polícia Militar, com Polícia Civil, Polícia Rodoviária Estadual, Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal e assim por diante. Como uma maneira de auxiliar ainda mais os órgãos de segurança, uma vez que a população como um todo clama e muito por segurança. Então, o papel da Guarda, com esse objetivo de auxiliar e muito mais a segurança pública, está previsto, tendo a legalidade, e é fato. E isso tem caracterizado esse trabalho da Guarda Municipal em Caxias do Sul, de fazer o melhor possível. Para ter uma noção também, atende, em média, 200 prédios públicos através do Centro de Comando e Controle, onde nós tínhamos, antes de termos alarme, esse controle e a pronta resposta pela Guarda Municipal, diminuíram e muito após a implementação da situação. Porque é difícil hoje nós medirmos o que é bem feito justamente na segurança pública. Normalmente surgem críticas em decorrência do que não foi feito, mas o que a gente reduziu fica mais difícil de fazer essa medição. Isso é fato, é concreto, onde reduziu a situação
todos os prédios do município, principalmente as escolas, desse trabalho que é feito 24 horas pela Guarda Municipal, que já dá pronta resposta indo até determinado local. Muitas vezes, se não conseguimos atender essa demanda como um todo, é em decorrência do efetivo da Guarda Municipal, e nós adotamos uma postura também de ter um aspecto de Guarda Municipal, um aspecto volante, porque se nós colocarmos um Guarda Municipal em cada prédio público, cada um guarda representa, na verdade, 8 guardas para qualquer prédio para ser 24 horas. Porque vai ter que ter, no mínimo, 2 guardas. Então, um efetivo muito grande. Então, fizemos um aspecto de volante, não só auxiliando muito a Secretaria Municipal de Educação, como as demais secretarias, que é o caso concreto em decorrência do Covid-19, que a Guarda Municipal dá esse apoio, em decorrência da fiscalização de trânsito também, que são serviços prestados pelo município, que dá esse apoio, tudo dentro do aspecto da legalidade e da constitucionalidade. Gostaria de passar para os senhores e para todos que estão acompanhando alguns números da Guarda Municipal, números de atuação da Guarda Municipal. Seria impossível ser executado sem a utilização da arma de fogo, que é a proteção do agente e é o que faz o agente proteger as pessoas e os demais servidores no, nas suas atribuições. Porte ilegal de arma de fogo. A Guarda retirou, até o momento, esse ano, 4 armas de fogo de uso irregular, seja raspada, seja um porte ilegal de arma de fogo, e muitos em blitz. Captura de foragido. 18 foragidos esse ano foram tirados de circulação das ruas de Caxias do Sul, seja em ações solicitadas até por essa casa, Morro do Sabão, bairro Cristo Redentor, algumas cracolândias que estão se formando e a Guarda diariamente realiza abordagens, e sem arma de fogo não teria como fazer essa abordagem. E ao fazer a consulta, a revista e a consulta dos antecedentes, se verifica essa situação. 20 veículos foram recuperados em situação de roubo-furto. 25 pessoas foram conduzidas à delegacia por porte de entorpecente. Muitas vezes em escolas, muitas vezes em praças e parques do nosso município. Então, a Guarda tem essa atuação. Praças e parques são o local das nossas famílias. Então, a Guarda realiza essa ação. 32 apoios ao Conselho Tutelar na questão do apoio às nossas crianças, a violência, principalmente, que envolve as nossas crianças. Muitas vezes, o conselheiro ele precisa adentrar em comunidades que são de difícil acesso para o conselheiro entrar sozinho. A Guarda Municipal armada precisa entrar para garantir a segurança desse conselheiro. Apoio à habitação. Muitas vezes os fiscais vão verificar situações de irregularidades em determinadas habitações e a Guarda é acionada. Apoio ao oficial de justiça. Os juízes estão acionando a Guarda Municipal para auxiliar os oficiais de justiça ao cumprimento do seu trabalho. Apoio ao trânsito, 87 até então. Muitas vezes o fiscal de trânsito, nas suas atribuições, ou numa questão de autuação, remoção de veículo, ele sofre ameaça, ele sofre a tentativa de agressão. E a Guarda Municipal está lá para garantir a segurança e a integridade física desse fiscal. 116 apoios ao SMU. Isso eu não estou contando as ações contra aglomerações. São apoio de fiscalização em algum estabelecimento, algum outro serviço, fora o Covid. Apoio ao SAMAI. 226 apoio ao SAMAI. O que é isso? Muitas vezes é feito corte de água, também com algumas comunidades, e o funcionário do SAMAI é ameaçado e precisa de um guarda lá para garantir a segurança e a integridade desse servidor. 426 apoio ao SAMU. Vou repetir, 426 apoios ao SAMU. A ambulância do SAMU
praticamente não trabalha se não tiver um guarda junto, seja no cumprimento de uma internação compulsória, seja numa ocorrência de surto, que o familiar liga, né? Então, ela precisa do agente da Guarda Municipal para garantir esse serviço. A soma desses apoios vão mais de 1.200 apoios esse ano a outros órgãos do município. E seria impossível, senhores, realizar, se o guarda não conseguir realizar a proteção dele mesmo, ele não vai realizar a proteção dos demais servidores. Fiscalização e dispersão. Eu tenho mais de 3 mil abordagens e dispersões referentes à Covid. 55 apoios a drive-thru. Toda a vacinação, toda a logística da vacinação contra o Covid, ela se inicia nas vacinas, a vacina chegando no aeroporto, onde a guarda está presente fazendo a escolta até a 5ª Coordenadoria de Saúde. Ela prossegue no drive-thru ou então nas UBSs vacinadoras, que a guarda garante que esse material não seja furtado ou que aconteça como aconteceu em outros municípios, de colegas da saúde sendo agredidos. Então, esse é o serviço da guarda, pessoal. A guarda é fundamental. Sem a guarda municipal, os serviços municipais não funcionam, não tem como dar andamento. Então, essa é a importância da guarda municipal estar armada para se proteger, proteger a comunidade, proteger os colegas servidores. Muito obrigado. Muito obrigado pelas colocações, com bastante dados, né? Secretários, nós vamos pular a pergunta 8, devido ao fato dela provavelmente ter uma semelhança à pergunta anterior e a resposta ter convergências, para a gente também não se tornar repetitivo. Antes de realizar a pergunta 9, eu vou ler a parte que nos chama a atenção do site da Prefeitura, que fala que, além de defender a vida, compete à guarda a proteção dos direitos humanos fundamentais, do exercício da cidadania, das liberdades públicas, da redução do sofrimento e diminuição das perdas, do patrulhamento preventivo, compromisso com a evolução social da comunidade, uso progressivo da força e zelo pelos bens, equipamentos, prédios públicos do município. Então, entendendo que nós temos diversas legislações, mas nós temos isso na essência. A descrição das incumbências da Guarda Municipal, descritas no site da Prefeitura, permanecem condizentes com as atuais tarefas exercidas por ela? Talvez, vereador, eu vou me tornar repetitivo dentro dessa pergunta. Certamente continuo, não só está no aspecto da ostensividade, do aspecto da repressão da Guarda Municipal. E muito a situação, porque a própria Secretaria, já diz, a Secretaria de Segurança Pública e Proteção Social. E a Guarda Municipal, nesse aspecto, tem uma participação muito grande, em cima que já foi relatado pelo Alex Kuman, e também a situação social da Guarda Municipal. Nós estamos num momento de pandemia, todos sabem, esse um ano e dois meses aí, então, muitos fatos, não temos condições de realizar em decorrência da situação atual. Mas tomara Deus que em breve já nós tenhamos uma situação de normalidade, as escolas estão se habilitando e começando as aulas, e nós, a da Guarda Municipal, será feito, e já tem programas, como mencionado, o CAP, que é objetivas ou ações mediadoras de conflitos, juntamente com a Justiça Restaurativa, que faz parte de uma coordenadoria da Secretaria de Segurança e Proteção Social, que funciona, inclusive, junto ao Poder Judiciário, onde a ideia é ter essa harmonia, essa convivência pacífica e democrática. Trabalho buscar neutralizar relações conflitantes que possam corromper o sujeito, a moral, e a chance da convivência harmoniosa. Os temas abordados nas palestras e oficinas são prevenção por parte de servidores da Guarda Municipais, que é a situação da prevenção. Porque sem prevenção,
nós não vamos conseguir resolver o problema da criminalidade. A prevenção é fundamental, e principalmente nas escolas, onde tudo se inicia, inclusive através da educação. Temos projetos em andamento, e o que já foi feito e está sendo feito, com a volta regular das aulas. Prevenção à violência escolar, cuidado patrimonial e ambiental, valorização à vida, prevenção às drogas, segurança e cidadania, cultura da paz. Isso tudo está sendo realizado e vai só iniciar, nós começaremos a fazer. Outras já previstas, nós temos uma situação com a participação do Mão Amiga, onde no bairro Beltrão de Queiroz, em criar a Guarda Mirim. Ou seja, serão determinadas pessoas carentes, esse é projeto, já está em andamento, com o objetivo de dar instruções das mais variadas para essas crianças que fazem de 12 a 13 anos, 14, adolescentes, com o objetivo de ter uma cultura da paz e outras culturas, educando essas crianças com cada vez mais para que ter a convivência em sociedade. Então, tem outro que nós temos também, Cuida Caxias, chamado de Cuca, por exemplo. É um programa desenvolvido pela Guarda Municipal para atender alunos dos quartos anos, tanto das escolas municipais e quanto das estaduais. A Guarda Mirim, já falei, a Banda Vanguarda, que é uma banda que é utilizada por servidores da Guarda Municipal, guardas municipais, onde é muito bem aceita nas escolas que a Guarda já participou. Deve ser retomada também, como estou mencionando. Protocolo de gerenciamento de crise tem por objetivo sensibilizar professores, tanto das escolas públicas municipais como estaduais, com o objetivo de inserir uma visão de segurança para os professores, que assim passarão para os seus alunos. Temos outro projeto também na Zona Norte, onde haverá participação da Guarda Municipal, num contexto geral, onde com a participação dentro da transversalidade, da dimensão social, com a Secretaria Municipal de Educação, a FAS, a ISMEL e a Secretaria da Segurança Pública, propriamente dita, num contexto da transversalidade, onde serão incluídos 10 alunos de cada escola, como um projeto piloto no tocante à situação da Zona Norte, que é área de calor, onde temos a maior incidência da criminalidade, isso dentro de um programa de Estado, que é o RS Seguro, e onde esses índices de segurança vieram a ser reduzidos em Caxias, não chegamos a um limite ideal, nunca se tem, em decorrência da contenção dos homicídios, latrocínios, onde houve uma grande redução ao longo dos anos, agora, por último, e também de roubos, crimes mais graves. Roubos a estabelecimentos comerciais, roubo a veículos. É um projeto que é do governo do Estado, onde tem a participação da Polícia Civil, da Brigada Militar, IGP, SUSEP, que é os órgãos de Estado, e também a Guarda Municipal inserida nesse auxílio e também vendo onde está o maior problema, mas não só no aspecto da repressão. Um segundo momento, da prevenção, com um curso para tentar tirar essas crianças, que a grande maioria... crianças ainda entram na traficância, que os delinquentes assumem essa área, né? Tirar essas crianças com instruções, que se nós conseguirmos tirar uma, duas, três crianças, que não aconteça, já, e adolescentes, já está bem orientado e reduzir, isso é fundamental, a prevenção, principalmente. Pois bem, pergunta número 10, então. Considerando que, dentro em breve, novos guardas poderão ser nomeados, haverá alguma alteração no treinamento de servidores em razão da recente tragédia ocorrida? O treinamento, certamente, sempre a gente procura especializar, e a Guarda Municipal não é diferente, assim como é dos órgãos de segurança do Estado. O objetivo do que nós já temos, a capacitação dos guardas e essa escola, que será certamente no momento que esses novos concursados
adentrarem a Guarda Municipal, serem nomeados, eles terão um curso de especialização. Mas estamos abertos sempre com o objetivo de qualificar cada vez mais a Guarda Municipal, uma vez que novas tecnologias, novas situações estão sempre chegando e cada vez nós temos aberto e temos que se aperfeiçoar. Tudo que a tecnologia nova que vier, vem ao encontro da nossa percepção como secretário de segurança no convívio com a Guarda Municipal e com a comunidade, sempre com o objetivo de prestar um melhor serviço à comunidade e especializar ainda mais. Tudo que houver com esse objetivo, nós estaremos à disposição e certamente nós procuramos, inclusive, essa situação. Onde tem um aperfeiçoamento, qual a situação, com o objetivo de melhorar ainda mais o bom serviço prestado pela Guarda Municipal no município de Caxias do Sul. Pergunta número 11. Durante a operação da madrugada de sábado, havia presença da Brigada Militar? Sendo assim, por qual motivo as viaturas que se deslocaram em perseguição foram as da Guarda Municipal? A Brigada Militar também faz essa situação de deslocamento em caso de alguma situação. Naquele momento onde aconteceu, como houve solicitação dos servidores municipais de trânsito, quem saiu, primeiro momento, os servidores municipais de trânsito, no segundo momento, praticamente conjuntamente, os dois servidores do SMU, nessa situação da perseguição, não digo, mas numa situação de acompanhamento do jovem, Matheus, com o objetivo de prestar. Mas não naquele momento, talvez, a situação quanto à aglomeração que estava sendo conduzida e tinha uma quantidade muito grande de pessoas, né? Então, na verdade, a Brigada Militar estava ali naquele momento, mas, e como nós temos divisões também, né? Nos bairros que vão... É, na verdade, secretário... Paulo, se o senhor me deixar, enfim, puder contribuir na sua resposta. A Brigada Militar também permaneceu no local, tendo em vista que ficou em torno de 10 agentes fiscais, ficou também fiscais de trânsito ainda ali fazendo abordagens que estavam sendo realizadas, bem como também, né, estavam presentes também a Polícia Civil fazendo também procedimentos que acharem necessários conforme solicitações também dos fiscais. Então, certamente, né, eu não estava presente, mas se entende que a Brigada Militar tenha permanecido no local a fim de dar a segurança aos demais agentes públicos que ali estavam presentes, tendo em vista as fiscalizações envolvidas e a própria fiscalização de trânsito. Muito obrigado. Secretárias, uma questão de ordem. Só, por favor. Só para contribuir, até onde eu tenho conhecimento, e acredito que não tenha alterado ainda, os rádios comunicadores do município são na frequência digital. Então, a solicitação de apoio veio do trânsito, que tem ligação, conversação pelos rádios digitais com a nossa Guarda Municipal, e a Brigada Militar não tem acesso a esta frequência, porque a rede ainda é analógica. Só para contribuir. Eu não compreendi a sua resposta, secretário João. A pergunta é muito clara. Durante a operação da madrugada, não após a perseguição, durante a operação, a brigada estava presente? Sim, senhor, a brigada estava presente, como também estava presente nessa operação a Polícia Civil. Vereador D'Ambrosio. Vamos para a pergunta 12, que também é familiar à pergunta 13. Como que é o protocolo de abordagem realizado aos entregadores de aplicativo? Pois então, eu quero entender essa pergunta. Entregadores de aplicativo, motoboys, é igual à abordagem de qualquer outro motociclista. A gente deixa para fazer as considerações. Pergunta número 13. A Secretaria de Trânsito tem em seu plano de governo alguma proposta para melhoria da realização do trabalho dos motoristas de aplicativo e de sua segurança? Eu até fiquei feliz com essa pergunta.
Já tem aproximadamente um ano que estamos desenvolvendo juntamente com a ALMA, Associação Liga de Motoristas de Aplicativo, uma proposta buscando alternativas de uma regulamentação do serviço, tendo em vista que hoje, e aliás muito bom a gente ter a oportunidade de falar e deixar registrado isso aqui, eles próprios não sabem qual é o número de profissionais que atuam nessa área, mas estima-se que sejam mais de 6 mil aqui em Caxias do Sul. Isso, via de regra, compromete a mobilidade urbana como um todo, porque são muitos veículos transitando dentro do sistema viário, né? E comprometeu de maneira significativa, conforme as pessoas esses que têm contato comigo, eu refiro ao Márcio e os outros dois Guilhermes. Eu já estou tamanha relação com eles que o chamam assim, ambos são Guilhermes. Eles próprios tiveram a renda extremamente afetada devido ao número de pessoas trabalhando e concorrendo entre si, né? E esse assunto nosso da regulamentação, discutido de maneira extremamente madura e séria, tendo em vista que houve uma proposta de regulamentação, salvo engano, em 2017 ou 2018, que foi barrada por uma DIN, né? E agora, neste ano de 2021, surgiu para nós o retorno desta ADIM do Tribunal de Justiça e com a motivação de por que ela foi acatada. Então, ali, a partir deste retorno do Tribunal de Justiça, nós queremos verificar quais foram os pontos, e foram diversos daquela proposta, considerados inconstitucionais, né, para a atividade dos motoristas de aplicativo, e a partir de então nós formularmos uma proposta de regulamentação de maneira juridicamente adequada. E antes de lançarmos essa proposta, isso nós temos acordado e estamos trabalhando bastante juntos nisso. Discutir já previamente, tanto com a Câmara de Vereadores, como também com o Judiciário, Ministério Público, né, para que a gente consiga construir uma proposta de fato adequada, tanto ao Poder Público quanto às pessoas que ali trabalham, que são muitas. E prova disso que, já questão de um mês atrás, nós tínhamos agendado para a última segunda-feira, às 17h30, uma audiência com o próprio prefeito, não é? E que essa audiência somente não se realizou devido a um vandalismo ocorrido na Secretaria de Trânsito, que eu tive que comparecer à Delegacia de Polícia para registro dos fatos e não consegui estar com eles na audiência com o prefeito. Mas já remarcamos, conseguimos na agenda, devido à importância que estamos dando a este fato, remarcamos para ontem, e ontem à tarde estivemos reunidos, juntamente com o secretário Paulo e esses representantes da associação, com o prefeito, apresentando uma proposta inicial que eles nos trouxeram de formação de uma cooperativa. Me pareceu bastante interessante, é uma proposta bastante avançada, certo? Existe um regramento, vereador D'Ambrosio, que impede uma legislação mais profunda acerca da execução desse trabalho de motorista de aplicativo, porém, o serviço cooperativado não há nada que proíba, tem uma legislação própria e eles estão com uma iniciativa que eu diria assim, é louvável, tá? Diante disso, como a gente sabe, que tem vários grupos, os aplicativos se tornaram hoje em dezenas de grupos aqui no município. E tem membros de outros grupos que disseram que não querem participar dessa cooperativa, querem continuar trabalhando por conta, vamos assim dizer. Mas eles concordaram com a proposta da regulamentação, diversos deles. E criando-se a regulamentação para que esses cooperados, vamos assim dizer, possam trabalhar no regime de cooperativa, eles querem saber, já reunimos na semana passada, eles querem saber se eles podem, mediante a regulamentação que assim a gente pretende apresentar, também se regulamentarem perante o município. Mas isso é óbvio. Isso é óbvio. Todos têm a ganhar. O que, que se propõe com isso, vereadora? Veículos monitorados, acompanhamento. Eles estão em parceria não somente com nós, Poder Executivo, mas também com a Polícia Civil e a Brigada Militar, certo? Oferecendo
o acesso a esse monitoramento às instituições policiais, à Guarda Municipal também, certo? Então, assim, eu creio que nunca se esteve tão perto de nós conseguirmos justamente isso, a realização de um trabalho que torne a atividade de motorista de aplicativo plenamente legal e rentável e em condições, assim, deles terem tempo de serviço, terem uma contribuição com o INSS que eles querem e nos pediram, certo? E também, a partir de então, contribuir com o imposto que seria lá o ISS, mas o município passa também a receber algo que hoje não recebe. E se livrar, eu diria assim, ó, é uma pretensão deles, se livrar das garras dessas operadoras atuais, Uber 99 e outras tantas, que simplesmente estão massacrando seus motoristas, certo? Estão fazendo uso dessa força de trabalho para seu lucro próprio. Muito obrigado, secretário. Antes de passar a palavra para o... licença, vereadora, só agregando ao que, que falou o secretário Alfonso, e agregando essa situação, né, Alfonso, em cima da reunião que nós tivemos ontem com o prefeito e os representantes dessa cooperativa prestes a ser encampada, já ficou previamente algumas coisas definidas, né, agregando os motoboys, que inclusive você esteve comigo lá, agregando a situação dos motoboys também dentro dessa cooperativa, uma maneira que estão estudando e que os senhores estão participando dessa situação, todos os motoboys, para ter uma regularização e vocês ter mais garantias. Nós conversamos na Secretaria de Segurança e isso ontem estava na pauta também, lá a nível de gabinete do prefeito. Então, antes de passar a palavra para o Jonatas, que é o nosso primeiro inscrito, quero dizer que nós finalizamos as perguntas e ressaltar que, de fato, para a população que nos ouve de casa, a pergunta 12 e a pergunta 13 podem parecer que fogem do protocolo, fogem do tema sugerido, né? Tudo o que nós estamos debatendo aqui hoje se dá devido a uma comoção social que ocorreu. E essa comoção social para tratar do debate de segurança ocorreu justamente pelo falecimento de um jovem que era entregador de aplicativo, que fez com que toda a classe se mobilizasse em prol da defesa, em prol da justiça. Então, nós achamos justos, tendo em vista que provavelmente muitos dos motoboys que estavam aqui, estarão assistindo essa reunião pública, também possam se sentir contemplados nessas perguntas, tendo em vista que também foram incentivadores deste nosso debate, também foram uma chave importante para estarmos aqui hoje conjuntamente dialogando e construindo uma forma melhor de ver o papel da Guarda Municipal. Então, de imediato, eu passo a palavra para o Jonatas e assim por diante, através das inscrições que serão realizadas com o Arthur. Minha pergunta seria para o secretário. Para mim, até o momento, eu e acredito que muitas pessoas da sociedade não entenderam ainda qual que é o verdadeiro papel da Guarda Municipal. Por quê? Na Constituição, a gente não tem especificamente abordagem, a gente não tem especificamente... revista, a gente tem somente em verídico flagrante esses casos. Até agora, no momento, teve uma decisão do STJ que reconheceu como ilegal revista pessoal da Guarda Municipal e revista veicular, tá? Se eu não me engano, foi mês passado isso. Então, reconhece como inconstitucional essa revista, só por substantivo, só por ela achar que é um suspeito, que é o que acontece hoje aqui com nós, aqui na cidade, principalmente os motoboys, tá? Que nem eu comentei há pouco tempo aí de uma abordagem que teve da parte da guarda. O simples fato, eu parei e perguntei por que estava agredindo o rapaz, o simples fato do rapaz ter levantado o pé
foi um motivo para ele parar, fazer uma abordagem, uma revista, e agredir o rapaz, né? E de um modo totalmente truculento. Isso prova mais do que nunca que não existe um estatuto que deixe claro exatamente qual que é o poder da Guarda Municipal, se ele é limitado ou ele não é limitado, porque a gente tem diversas versões, vários entendimentos. E eu acredito que antes de 2019, quando foi vetado esse estatuto da lei federal, a Guarda Municipal ela não fazia esse trabalho. Esse trabalho é da polícia, de abordar, de fazer revista. A Guarda Municipal tem que cuidar das nossas escolas, tem que cuidar da prefeitura, tem que cuidar lá da UPA, lá onde é que aconteceu aquela tragédia, lá que morreu a gente da SUSEP. Tem que cuidar escolas, fazer patrulhamento e interferir somente em flagrante. Porque ela está abusando da sociedade. Ela não sabe abordar, ela não tem treinamento para abordar o cidadão. Ele não sabe identificar qual que é o cidadão de bem, qual que não é. Ele trata todo mundo por igual. Secretário, só uma questão de ordem. Nós vamos deixar que vocês respondam todas as perguntas no final. Como podem vir perguntas parecidas, perguntas similares, e para que todos possam falar, a gente deixa todas as perguntas para o final e já junta com as considerações finais de cada um de vocês. Nós não havíamos estipulado anteriormente, mas acredito que a gente possa fazer as falas em torno de 5 minutos, pode ser? Para que a gente consiga dar espaço para todos os vereadores que estão participando possam fazer as suas colocações. Passo, então, a palavra para o vereador Bortolo. Para o uso da palavra na tribuna. Novamente, boa tarde a todos. Eu trago, posso até ser repetitivo, a minha fala no dia de hoje, e porque ontem usei dessa tribuna para tentar elucidar um pouco os fatos, né, do pouco que a gente sabe, obviamente, porque nós não estávamos no local, no dia e na operação, mas a gente tentou colher diversas informações para nos acercarmos aí de alguma maneira do que ocorreu de fato, né? Então, primeiramente ressalto novamente que ficamos entristecidos, consternados com o fato ocorrido naquela noite, a morte do jovem Matheus. A gente defende, e eu acho que isso que todos têm que defender, essa tese de que antes de nós pré-julgarmos todos os fatos, eles têm que ser apurados. O primeiro vídeo que saiu nas redes sociais, na imprensa, filmou o final da ocorrência, o final da perseguição, do acompanhamento. E ali, logo no início do vídeo, já se escuta os disparos. Quem trabalha com segurança pública, e eu já tive a oportunidade de estar na Secretaria do Urbanismo de 2013 a 2016, e 2018 no Governo do Estado, junto à Secretaria de Segurança Pública, e 2020 como diretor-geral da Secretaria de Segurança Pública do município. Quem acompanhou essas operações, sabe que a guarda, que a brigada, não inicia uma ocorrência atirando à vontade. Isso a gente tem que trazer. Eu trouxe ontem também na sessão, e sempre é bom ressaltar, alguns pontos da nossa Guarda Municipal, treinamentos e cursos da Guarda Municipal. Anualmente é feito treinamento e curso de no mínimo 80 horas aula. E tem que prestar contas para a Polícia Federal desse curso. É curso, eu vou ler aqui, de todos os agentes passam por esses cursos de operações, abordagens,
instrução de armamento e tiro, dentre outros. Né? Avaliação psicológica da nossa Guarda Municipal, uma vez a cada 2 anos, correto? Como é isso? Uma vez a cada 2 anos é feito a avaliação com um profissional em específico, o único órgão que faz isso. E também esse psicólogo, ele tem que ser credenciado na Polícia Federal para dizer se o guarda está apto a portar a arma de fogo ou não. Conforme nós levantamos com a Secretaria de Segurança, foi aberto o procedimento administrativo disciplinar, tanto por parte do urbanismo quanto por parte dos guardas envolvidos na ocorrência, foram afastados temporariamente os servidores, né, que tiveram mais à frente, principalmente na questão da Secretaria de Segurança Pública. Os dados aqui foram trazidos pela nossa Guarda Municipal. É. Cabe ressaltar, isso me passaram da Guarda Municipal esse dado, mas eu acredito que seja antes, tá? A arma de fogo pela Guarda Municipal faz uso desde 2007, mas acredito que seja antes, desde o governo Pepe Vargas, não é? O convênio com a Polícia Federal foi feito desde desse ano de 2007. Então isso é importante a gente trazer, e como o secretário reforçou no dia de hoje, secretário de Segurança Pública, diversas vezes, a lei, o artigo 144 da Constituição Federal, nossa Carta Magna, bem como a Lei 13.022 de 2014, ela já dá todas essas, ela amplia as atribuições da Guarda Municipal. Essa lei federal, ela se chama Estatuto Geral das Guardas Municipais. Então, ela amplia as atribuições da nossa Guarda Municipal. Agora eu trago, e que eu trouxe no dia de ontem também, algumas matérias dos jornais, que isso acaba não sendo trazido, né, à tona, mas eu vou trazer, eu peguei várias aqui, mas eu vou trazer em específico de Caxias do Sul. Olhem só, motorista embriagado atropela a Guarda Municipal na Estação Floresta, em Caxias do Sul. Fiscal de trânsito é atropelado durante blitz em Caxias do Sul. Guarda Municipal é atropelado em blitz no bairro Cinquentenário, Caxias do Sul. É. Dentre outras aqui ocorrências que não envolveram diretamente nossos servidores municipais, né? Mas é complexo, é complexo. Outros assuntos que trago aqui, a gente respeita todas as profissões, principalmente os motoboys que se fazem aqui presente, né, os motociclistas, a gente respeita as manifestações feitas, só que o que, melhor dizendo, as manifestações pacíficas, que é por direito constitucional, manifestação pacífica, todo e qualquer cidadão pode fazer, deve fazer, se entender por direito. Agora, ocorreu o que ocorreu na Secretaria Municipal de Trânsito, onde que 3, 4 indivíduos, claro que tinha muito mais gente lá na frente, que estavam de motocicleta, possivelmente entregadores, que estavam com a mochila. Praticamente, não vou dizer derrubar, porque não caiu no chão o portão, mas arrombaram o portão de metal, de ferro, sei lá, alumínio, e entraram dentro da secretaria, ali do pátio da Secretaria de Trânsito. Me permita, vereador. Já lhe permito, secretário. E acabaram fazendo uma arruaça. Isso não é uma manifestação de direito legal e pacífica. Entendeu? A gente, nós estamos aqui para ouvir a todos, estamos, a casa é do povo, é por direito a manifestação, mas a gente também não pode criar uma situação complexa onde gere todo esse transtorno e acaba até depredando o patrimônio público. Isso eu nunca vou defender. Defendo as manifestações, inclusive estive em manifestações ordeiras em frente a essa casa, já concluo, vereador. Inclusive questões, manifestações ordeiras em frente a essa casa, por causa dos decretos do Estado, referente aos pets, ao comércio, né?
botam a caixa de som ali, fazem o griteto, não tem problema nenhum. Eu acho válido isso. Inclusive, o executivo sempre recebeu. E aqui parabenizo o prefeito Adiló de Domênico. E parabenizo também, para concluir, o prefeito Adiló, porque eu vi na segunda-feira, no site da prefeitura, uma nota oficial. O município, o prefeito Adiló, em nome do município, consternado com a situação que ocorreu naquela madrugada, naquela operação. Isso a gente tem que ressaltar. O secretário de Segurança Pública recebeu a família no seu gabinete. Falou com a família. Nada vai trazer o menino Matheus de volta, o jovem Matheus. A gente sabe disso. Só que em nenhum momento eu entendo, e tendo esses fatos, que o município se omitiu. O município está puxando a responsabilidade para si. Então, trago essas informações, espero que brevemente, pelo tempo curto, que a gente tenha sido claro, e reforço que eu já reforcei ontem e hoje no início da minha fala. Qualquer coisa, estou à disposição de todos. E, enfim, obrigado, vereador. Obrigado. Secretário, peço desculpas, né? A gente vai manter o limite 5 minutos, porque depois vocês terão em torno de 10 minutos. Se passar um pouquinho, a gente vai respeitando, mas só para que todos possam falar. Agora, então, eu gostaria de passar a palavra para o líder de governo, vereador Cadore. Boa tarde a todos. Boa tarde, vereadora Estela, presidente da Comissão de Direitos Humanos, a todos os secretários aqui presentes, a todos aos outros vereadores, colegas, enfim, pessoal da guarda, liderança, de um modo geral, e a todos que estão nos ouvindo. Primeiramente, gostaria de manifestar a minha solidariedade à família, porque eu, como pai, me coloco no lugar dos pais do Matheus. A perda de uma vida, a perda de um jovem com um futuro brilhante pela frente, isso deixa sensibilizado a todos nós. E tenho certeza que a sociedade caxiense está marcada e está vivendo esses últimos dias, a partir desse incidente, com um manto preto, ou seja, de luto. Porque isso faz mal para mim, faz mal para todos nós aqui e faz mal para todo ser humano. Então, Caxias está de luto pelo ocorrido. E eu, como líder do governo, eu venho aqui em nome do prefeito Adiló, da vice-prefeita Paula e de todo o secretariado, dizer que o prefeito Adiló, através da nota, ele já foi muito claro, ele se posicionou, teve posição, ele não ficou ausente da manifestação que devia ter como executivo. Ele fez, no meu ponto de vista, aquilo que compete a um prefeito municipal. E deixou, delegou aos secretários, especialmente o secretário de Segurança, de Trânsito, de Urbanismo, a função. E agora, através da Polícia Civil, o aprofundamento e a averiguação de como o fato ocorreu. Então, há uma sindicância ocorrendo, há um procedimento técnico, e que não é a minha área, acontecendo, e que eu gostei do que foi dito hoje aqui, que não está se fazendo um pré-julgamento do que aconteceu. Porque eu não estava presente, nenhum de nós estávamos presentes, e a gente lamenta o ocorrido, mas eu, sinceramente, não posso fazer um pré-julgamento. Então, o executivo, no meu ponto de vista, eu tenho conversado com a Adiló já no final de semana, segunda-feira, ontem, terça-feira, hoje, novamente, pessoalmente, e eu sinto no coração do Adiló, do prefeito, que ele está sensibilizado, chocado e triste pelo que aconteceu. Mas ele está acompanhando, torcendo e querendo que os fatos sejam apurados e que realmente se houve culpados, que realmente recebam as penalizações que são devidas. Então, eu gostaria só de deixar claro isso, da minha tristeza como ser humano, da minha tristeza como pai,
de ver, de sentir que a perda desse jovem, mas em contrapartida ratificar a posição do prefeito e do executivo como um todo e do secretariado que está se dispondo a estar aqui nesse momento, essa tarde toda, para prestar esclarecimento, para dar uma satisfação para a sociedade, que essa função que eu como vereador, prefeito, vice-prefeito e os secretários estão incumbidos de fazer. Então, eu estou triste nesse momento e expresso através da minha liderança, através da minha fala, uma solidariedade mais uma vez a toda a família, aos familiares e a toda a sociedade caxiense pela perda de um jovem, um ser humano que não fazendo um pré-julgamento, evidentemente, espero que a verdade venha a acontecer. Valeu, muito obrigado. Muito obrigado, vereador. Praticamente no ponto, 5 minutos. Vereador Juliano Valim vai falar da tribuna. Muito boa tarde, população caxiense, demais colegas vereadores, demais autoridades aqui presentes. De fato, uma situação diferente, né? Um ato aí que, de fato, mexeu com a população caxiense e que, de fato, não é por acaso que nós estamos aqui hoje debatendo esse assunto. Eu também faço parte da Comissão de Segurança Pública e estava ali observando as falas e vou colocar aqui minha forma de pensar, né, de uma forma simples e objetiva. O Matheus, um menino de 21 anos, eu sou catequista da Crisma, com adolescentes, para mim um jovem com todo um futuro brilhante, aí, uma vida toda. Eu, de fato, não queria estar na pele da mãe dele, porque mãe ou pai, principalmente a mãe, é um sofrimento incansável. Eu sou pai de família, eu tenho uma filha de 6 anos. Mas sou um defensor, sim, das blitz. Ela é válida, ela é importante e jamais pode deixar de ser descumprida. E a lei, ela tem que ser cumprida. Pediu para parar, tem que ser parado. Não vem aqui a justificar o ocorrido, o que aconteceu, né? Eu lamento esse sofrimento da mãe, da família, dos amigos. Isso é lamentável, né? Eu, sinceramente, eu me sinto triste com essa situação. Reforço a população caxiense, a TV Câmara, as demais redes sociais. E aqui, aos envolvidos da segurança pública, os secretários, que temos que ter, sim, um trabalho forte de prevenção junto às escolas, nos salões comunitários, a imprensa, que é muito importante, e as redes sociais. Onde que a educação, o conhecimento de causa, o aprender a viver em sociedade, este tipo de fatalidade jamais teria ocorrido. Acredito que muitas pessoas vão repensar antes de desobedecer às leis e condutas de viver em sociedade. Onde existe prevenção, a educação familiar, lá na escola, os trabalhos nos salões comunitários, não depois que acontece o problema. Não adianta agir depois que aconteceu. Tem que ver a prevenção, gente. Hoje nós não estaríamos aqui debatendo essa situação desagradável. Eu sou pai, gente, eu me sinto mal com isso. Nós temos que estar aqui debatendo as leis, o futuro da nossa cidade de Caxias do Sul, não essa tragédia. Não podemos fazer julgamentos, achar culpados neste momento. Temos que ter conhecimento de causa, esperar a perícia. Polícia Civil, Ministério Público, após sim tomar as ações necessárias, que as punições sejam realizadas. O que a mãe relatou no início aqui, ela quer justiça. Então, a perícia, Ministério Público, Polícia Civil, o que vai dizer? Tudo o que nós falarmos aqui, nós podemos estar cometendo, sim, uma ilegalidade perante eu, Juliano, como vereador, um representante da população caxiense. Existem as pessoas competentes para isso. E nós temos que agir é com a razão, não com a emoção. Se eu agir com a emoção, eu vou sair daqui, ó, depredando, fazendo julgamentos, defamando um monte de pessoas,
Não podemos aqui colocar um trabalho de mais de 20 anos da Guarda Municipal por causa de um ato, de fato, que a gente não sabe de fato o que aconteceu. Mas me solidarizo aqui com a família. Olha, estou junto com vocês nessa causa. Nós aqui, todos nós estamos aqui para achar, né, que de fato seja punido, né, as pessoas que de fato são responsáveis por isso. Tá? Então, agradeço a todos vocês, a população que está nos prestigiando aqui pela TV Câmara. Meu muito obrigado. Vereadores acostumados a falar, os 5 minutos estão indo muito bem. Eu passarei para o vereador, presidente da Comissão de Segurança, cuidar do meu tempo. Hoje, eu acredito que, enquanto presidente da Comissão de Direitos Humanos e vereadora, foi um dos dias mais difíceis para mim me colocar. O papel de imparcialidade que nós tivemos que ter aqui, ele é complicado, porque eu acho que é impossível nós não termos sentimentos e emoções que dizem respeito, inclusive, às nossas vivências. Eu tenho a mesma idade que o Matheus tinha, eu tenho 21 anos, e eu cresci sempre com muito medo da polícia. Cresci com aquela visão de que, meu Deus do céu, a polícia entrou no meu bairro, vai acontecer alguma coisa. Com 12 anos, foi a primeira vez que eu fui abordada por um policial homem. E fui, sim, revistada por um policial homem, e eu era uma criança de 12 anos. Se eu sou pequena com 21, imagino o tamanho que eu não era com 12. Então, quando a gente comenta que esse fato ele é complexo, e debater a concepção de guarda municipal é importante, é porque eu não quero que aconteça com a guarda municipal o que nós temos com a brigada militar, que é medo. Nós temos medo quando a brigada militar entra nos nossos bairros. E eu acho que isso não pode acontecer com a guarda. A guarda tem uma história de 23 anos que tem vínculo com as nossas comunidades, que trabalha com políticas públicas transversais, de prevenção, que trabalha com a educação, que a minha é uma chave de transformação social fundamental. E que o nome do Matheus ele possa ficar na história da nossa cidade e nas nossas cabeças para pensar qual que é a polícia e a segurança pública que nós queremos. Porque é muito difícil para mim, enquanto vereadora, vir aqui dizer que eu tenho medo de polícia. Perco voto com isso. Mas eu tenho. Eu tenho porque talvez a segurança pública não era segura para mim enquanto jovem de periferia. E nós precisamos entender que essa ainda é uma realidade e que a complexidade deste caso ela precisa também trazer esse debate, tirar o véu da concepção que nós temos da polícia no centro e mostrar a concepção que nós temos das polícias nos nossos bairros. E de qual que é a concepção que nós queremos manter da Guarda Municipal. Que não serve só para cuidar do patrimônio, igual muitas vezes nós ouvimos, mas que serve principalmente para dialogar, que serve para entender o porquê que aquele jovem talvez está cometendo aquele vandalismo naquele momento. Qual que é a história da família dele? Quais que foram as oportunidades que ele teve na vida? O que que levou ele a estar ali? E é sempre esse sentimento que eu tive com a Guarda Municipal, e é o que eu quero que a gente continue tendo. Só que, para isso, a gente precisa, sim, de justiça. E é na dor da Terezinha Marilene da Silva, do seu Jairo, da Milena, que eu venho aqui dizer da dificuldade que foi ser imparcial, da dificuldade que foi não dizer que, por certo modo, a gente entende que uma pessoa que mora na chapa do Planalto vai achar, sim, que foi culpa da polícia. Porque foi assim que a gente aprendeu. Porque foi assim que a gente viveu. Porque foi assim que a gente sempre foi recebido pela segurança pública. E não é assim que nós queremos continuar sendo recebidos. As pessoas dos nossos bairros são humanas. E a polícia também. E essa humanidade dos dois lados precisa cada vez ser mais vista. E eu acredito que é através de política pública social, eu acredito que é através de oportunidade de emprego para a juventude, que é através de um Estado forte, presente nos nossos bairros, presente na classe trabalhadora que trabalha no mercado informal,
que nós vamos conseguir avançar. E, sem dúvidas, também dialogando e pensando juntos qual que é a segurança pública que nós queremos, para que cada vez mais nós tenhamos polícia como um sentido de segurança e não de medo. Porque o medo, infelizmente, não significa respeito e, infelizmente, o que nós temos ainda é medo. E talvez por medo o Matheus fugiu, talvez por medo o Matheus morreu e talvez por medo nós hoje tenhamos aqui que chorar a morte de um jovem de 21 anos. Então, que possamos juntos construir uma outra concepção. Muito obrigada. Próxima vereadora inscrita, vereadora Gladys, que não está presente, mas mandou a sua colocação. Então, a vereadora Gladys, ela faz um questionamento. Ela escreve assim: tenho recebido diversos questionamentos sobre o real papel da nossa Guarda Municipal e por que ainda a Lei Federal número 13.022 ainda não foi tirada do papel pelo Executivo. O secretário responde ou não? Responde tudo no final. No fim? Tá. Nós temos mais um inscrito, o Zoluar. Zoluar, 5 minutos. Quer fazer uso da tribuna também, tem direito hoje. Não, não, obrigado, vou ficar aqui. Então, queria até falar para o Juliano, isso? Bortoluz, desculpa. Não digo que houve arruaça, foi uma manifestação pacífica, sim, porque não podemos generalizar porque 4 ou 5 fizeram diferente do que a gente tinha combinado, que foi, não foi uma manifestação pacífica. Tanto que aqui chegando, nós conversamos com o secretário de Defesa do município e eu chamei toda a responsabilidade que aqui não aconteceria nada e, no entanto, ocorreu tudo normalmente. E não houve arruaça, não houve nenhum tipo de vandalismo aqui na prefeitura. Peço desculpa ao município, aos munícipes também, que acabaram vendo aquela atitude ali, mas foi um fato isolado. Nossa manifestação foi, sim, pacífica. E o que aquilo ali que a gente vê nas imagens foi um estopim de muita repressão. No caso dos motoboys em Caxias do Sul. Eu não posso dizer que eu tive alguma abordagem truculenta, porque eu não tive, nem da Guarda Municipal, nem da Fiscalização de Trânsito e muito menos da Brigada Militar. Nunca tive. Mas há relatos que foram truculentos, sim, até no caso do nosso amigo aqui. Aquele dia 23 de fevereiro, que nós fizemos a manifestação por causa do combustível, enfim, saindo daqui, eles foram para os seus postos de trabalho, como nós havíamos conversado ontem, secretário, e acabaram tendo uma abordagem truculenta lá, o quais houve violência física e o nosso amigo foi levado preso. E eu acho que aquilo ali, como eu falei, foi um estopim de muita coisa que está acontecendo em Caxias do Sul. Falar agora para o secretário de Fiscalização de Trânsito ali, que em algumas abordagens isso é relato, entendeu? Que chega nos grupos de motoboy ali, que uma moto iria ser recolhida por causa de uma proteção de um escape ao qual no ano dela, que é um ano 2021, que recém tinha sido tirado da concessionária, não vem aquela proteção e o órgão fiscalizador ali, o rapaz que estava fiscalizando no momento, queria levar a moto guinchada por causa daquilo ali. Outra coisa foi uma moto elétrica ao qual não possui escape e eles queriam levar para o guincho porque a moto não possui escape. Claro que não possui, pois ela é uma motocicleta elétrica. Então, eu acho que precisa de um pouco mais de instrução para os órgãos fiscalizadores nesse intuito, entendeu? De tentar nos ajudar e para que a população também veja com outros olhos as abordagens. Não somos contra a abordagem, tem que abordar, porque eu posso sair daqui agora, nesse momento, e ser assaltado e precisar de algum dos órgãos aí para recuperar minha moto numa blitz. Não somos contra a abordagem, nós somos sim contra a truculência que tem acontecido, não digo desde o início da pandemia, mas de meados do ano passado, onde cresceu o número de motoboys em Caxias do Sul devido ao desemprego de pessoas das empresas migraram para o trabalho de motoboy e motorista de aplicativo.
Hoje, nós temos dois grupos dentro da Liga Serra e da Alma, ao qual nós estamos fortalecendo essa cooperativa que está para crescer em Caxias do Sul. Então, nós estamos junto ali com eles. E que venhamos ter êxito junto a todos os órgãos fiscalizadores e a secretária de defesa, enfim, que nós possamos fazer um bom trabalho e pedir um olhar mais apurado para a nossa classe. Nem todos são vândalos, nem todos são vagabundos. Nós estamos aí pegando chuva, sol, frio, geada, neve para levar o sustento para dentro de nossos lares. Obrigado a todos e entrego a palavra aí para vocês. Muito obrigado. Muito obrigado pelas colocações. Então, agora eu passo novamente a palavra para o secretário, o vereador D'Ambrosio. Não é pelo inscrito, quer fazer uma fala? Antes, então, vereador D'Ambrosio. Aprendi muito hoje, né, mais ainda da importância que a guarda tem para a nossa sociedade. Né? É um trabalho importantíssimo, isso é indiscutível. Algumas coisas até teria que questionar, né? Por exemplo, acompanhamento de oficiais de justiça, mas tudo bem. É um trabalho que merece ampliação do quadro, que merece aquilo que foi prometido na campanha, que é a equiparação salarial, tantas coisas podemos melhorar na nossa guarda. Agora, vejam que no período de 2017 a 2019, a guarda aparecia o exército do Irã. E como falei no início, ainda grande parte, muitos servidores da guarda ainda estão com o topete do tempo do guerra. E eu acho que isso é muito importante esse encontro. Eu vejo que o Cristiano tem uma experiência muito grande na área de segurança, né, com diálogo com o secretário Paulo, porque é importante a guarda estar presente. Eu participei em muitos encontros onde a guarda estava lá. Claro, hoje não pode, tem a pandemia. Onde a guarda estava lá junto com as lideranças, né, com toda a comunidade, uma coisa bonita, onde precisa mesmo. Mas o que eu queria, assim, essa ação que falhou, né, tinha civil, brigada, trânsito, urbanismo, guarda, de quem era o comando da ação? A brigada tem comando sobre a guarda numa blitz dessa? Essas questões que a gente tem que compreender. Porque vocês já pensaram, vamos olhar por outro lado, já pensaram se tem quatro marginais e acaba acontecendo uma tragédia aí com fiscais de trânsito, enfim. Então, são essas questões. Quando a gente discuta a questão da função da guarda, mas vai estar na linha de frente, assim, é dessa forma mesmo, esse questionamento. E eu sugiro, com sinceridade, eu sugiro que parem com a ação até averiguar tudo isso, até que a perícia diga, foi assim, foi assado, tem culpado A, culpado B, né? Quando uma máquina mata um funcionário, a empresa faz a perícia e depois libera a máquina. Eu não sei, eu quero dizer o seguinte, ó. Tiveram os guardas na Zona Norte, no Complexo Esportivo, alguns meses atrás, dispersando do Covid com truculência. Não é assim, gente. Não é assim. E não são todos, são uma grande minoria. Minoria. Nós respeitamos e nós admiramos, e a guarda faz parte do nosso dia a dia. Ela está presente em quase tudo. Agora, tem que regrar algumas coisas, né? Tem gente que continua com o tupete demais. E isso não pega bem para a sociedade. Tudo aquilo de bom que foi feito aqui, que tem um milhão de coisas boas, cai tudo por terra. Essas questões que nós estamos hoje discutindo. E que bom também que eu posso contrariar com o meu colega vereador Armado Bortola, porque cada um tem sua posição. Não está 100%. Não é 100%. Tem muita coisa para melhorar na guarda municipal. Porque não pode chegar num complexo esportivo da Zona Norte com truculência, dispersando as pessoas. Não dá.
Não dá. E quando voltar a agenda na comunidade? E quando voltar os encontros? Daí, vão olhar de que forma guarda. Ah, aqueles lá, ah, não pega bem. Não pega bem para a administração. Não é bom para o nosso governo. Muito obrigado. Muito obrigado, vereador. Então, como nós não temos mais nenhum inscrito, quero reforçar que alguém que, dos vereadores que está acompanhando de forma remota, caso não tenha se inscrito, pode se inscrever ainda. Mas eu já vou iniciar as considerações finais dos secretários na mesma ordem que foi chamado antes. Então, faz as suas considerações finais agora o secretário de Segurança Pública e Proteção Social, Paulo Roberto Rosa da Silva. Por gentileza, secretário. Obrigado, vereadora. Quanto à situação da... Desculpe, eu não peguei o teu... Jonatas. Quanto à situação do Jonas e no aspecto legislativo, eu não vou ser repetitivo, uma vez que o vereador Alexandre Bortola foi muito feliz... Alexandre Bortoluz foi muito feliz nas suas colocações no aspecto da legalidade da Guarda Municipal e em toda a legislação que nós temos. Isso é correto e é o que está acontecendo. Quanto a qualquer ilegalidade, e já respondendo ao Jonas e também ao vereador D'Ambros, quanto a qualquer ilegalidade praticada pela Guarda Municipal, que vocês, os senhores, assim o entendam, nós temos instrumentos legais. Ou seja, nós temos uma ouvidoria que pode ser demandado isso para ser apurado, tanto no aspecto administrativo e também, se houver algum outro tipo de legalidade, que seja no aspecto penal, será apurado pela Polícia Civil. Então, nós temos aspectos legais, temos uma situação de instrumentos em cima de uma situação de uma ilegalidade. E não podemos, em cima de uma classe, qualquer tipo de classe, condenar uma classe como um todo em cima de uma situação de fatos isolados. E nós temos uma sociedade, em qualquer ato, como bem colocou o nosso colega Zoloar ali, colocando a situação das arbitrariedades que foram cometidas junto à Secretaria Municipal de Trânsito, uma vez que nós tínhamos acordado uma série de situações, alguns dissidentes aconteceu. Então, qualquer classe hoje da humanidade, nós podemos ter problema. Agora, os problemas podem serem corrigidos. Quanto à vereadora Gladys, referente à Lei 13.042, esse processo PL, ele já se encontra a nível da PGM do município, fazendo os últimos análises, dependemos dessa resposta, das legalidades ou ilegalidades que possa ter, mas certamente ele está bem encaminhado e em pouco tempo nós estaremos encaminhando, o Executivo Municipal estará encaminhando ao Legislativo, uma vez que já se vão 6 anos, né? Eu tenho apenas 5 meses de secretaria, tenho apenas 5 meses, e já está sendo confeccionado para ser encaminhado dentro da situação delegada. De quanto ao aperfeiçoamento da guarda, sempre o que nós pudermos fazer vai ser feito, com o objetivo de humanizar, de fazer o melhor possível. Esse é nosso momento aqui, e isso vai continuar sendo feito. E quanto à apuração, eu não vou entrar no mérito, a apuração cabe à Polícia Civil, todas as medidas foram feitas de início, logo acontecido o fato, com a instauração de procedimento administrativo e a instauração do procedimento com a Polícia Civil para furar o que realmente aconteceu. Quanto também, vereador D'Ambros, aí eu deixo mais para o João, mas nós pararmos de fazer operações, vai continuar sendo, dentro de uma legalidade, que nós temos o Covid e a demanda é muito grande, o número de denúncias, inclusive, o secretário João Wes já colocou, e essa demanda, se nós não fizermos esse acompanhamento, cada vez a sociedade, com todo respeito, tem mesmo, como um todo, não digo que são todas as pessoas, mas menos comprometimento com a situação do Covid que está aí. Então, se tivesse a conscientização da população
como um todo, certamente não haveria necessidade de nós estar fazendo essas operações, que inclusive demanda muito tempo, número de efetivo, que é grande, que nós poderíamos estar fazendo outras situações que não essa das aglomerações. Obrigado. Agora, para fazer as suas considerações finais, como vocês devem ter percebido, foi 5 minutos, devido ao adiantar da hora, já são quase 5:30, né? Suas considerações finais, o secretário de Urbanismo, João Uês. Bom, primeiramente, agradecer a oportunidade de estar aqui presente, respondendo o questionamento do vereador D'Ambros, né, em função das ações. As ações nós temos que dar continuidade nelas, tendo em vista... muitas vezes as solicitações do próprio Ministério Público de como está sendo feita a fiscalização em termos dos bares, das casas noturnas, daquelas pessoas que não estão respeitando os decretos estabelecidos pelo governo do Estado, pela própria situação das orientações vindas da MESE, né, que é a região que agora também tem esse poder de disciplinar, e bem como os decretos municipais do que tange o Covid. Então, estaríamos dando sequência às atividades fiscalizatórias a fim de tentar inibir o máximo possível as aglomerações e o máximo possível ao respeito aos decretos e às normas estabelecidas. Então, estaremos, vereador D'Ambros, dando seguimento nesse momento, né? Os servidores, um exemplo, o servidor que estava na viatura da Secretaria Municipal de Urbanismo, ele já foi afastado dessas atividades, ele está fazendo somente atividades internas junto à Secretaria Municipal de Urbanismo, né? Creio que também na Secretaria de Segurança Pública, junto à Guarda, também já tenham sido tomadas suas devidas providências, o vereador Bortoluz comentou, e os demais fiscais estão incumbidos, né, de dar continuidade a essa situação. As coordenações da fiscalização, nesse momento, o fiscal Rodrigo Lazzarotto, que é o diretor da fiscalização, dará continuidade, então, né, juntamente com a estrutura dos fiscais da Secretaria Municipal do Meio Ambiente e da Vigilância Sanitária, no que diz respeito às fiscalizações dos Covides, né, me colocar à disposição desta casa, da população, naquilo que ter competência na Secretaria Municipal do Urbanismo e envolver, enfim, os servidores desta pasta, a gente está à disposição desta casa, da imprensa, da comunidade em geral, dos senhores também. Não é tão ligado à área dos aplicativos, à Secretaria Municipal do Urbanismo, mas se a gente conseguir contribuir no debate, a gente estará sempre à disposição. Meu muito obrigado e uma boa tarde a todos. Muito obrigado, secretário. Opa, a pessoa perdeu a folha. Desculpa, gente. Agora eu chamo para fazer as suas considerações finais o secretário de Trânsito, Transporte e Mobilidade, Afonso Júnior. Tu não quis arriscar o sobrenome, né, vereadora? Tá certo, pessoal. Me permitam essa pequena descontração, mas é que, como nos disse o vereador Cadore anteriormente, diversos já manifestaram aqui, é um assunto que não se gostaria de tratar, ninguém teria a menor disposição em tratar disso. E eu digo para vocês o seguinte, por volta de 2011, eu tratei de um assunto idêntico, só que em Porto Alegre, e envolvendo um policial rodoviário. E aquela época eu acompanhei muito de perto tudo o que aconteceu. E digo para os senhores assim, eu estava falando de um policial, não de um guarda municipal, mas de um policial rodoviário federal. O estado emocional deste policial ficou destruído depois do ocorrido. E isso, quero que vocês entendam, que eu imagino, pelo que eu presenciei naquela época, que mais ou menos o mesmo deve estar acontecendo com esses agentes da Guarda Municipal, certo? Isso não tem nada a ver com qualquer tipo de juízo de valor, é uma constatação que, como ser humano que somos, imagino que esteja acontecendo. E o que temos visto aqui também, a manifestação do vereador D'Ambros é, de certo ponto de vista, muito pertinente, mas de outro ponto de vista, eu questionei o secretário João antes, nós temos uma sociedade amedrontada com a situação da pandemia.
E essa sociedade está emitindo aí chamados. E como vai o poder público não atender o chamado quando ele é feito? Tem aglomeração aqui. Nós temos chamados até de vizinhos, né? Vizinhos denunciando vizinhos. Porque tem muita gente lá, estão comendo churrasco. Então, essa necessidade de continuar, vereador, a gente tem, enquanto não passar essa fase ruim que a gente está vivendo, nós temos que continuar. E eu tenho lá fiscais que querem continuar, porque eles entendem isso. Essa situação da aglomeração, eu estou tratando diariamente com relação aos ônibus. Tem pessoas me dizendo assim, ó, quando passar da lotação, tem que dizer para o motorista não parar nos pontos, para evitar novos embarques. Como é que eu vou orientar a empresa nesse sentido? Aí esse motorista se envolve num acidente, ele vai dizer que estava tentando contar os passageiros pelo espelho. Compreende? Tem assim, ó, inúmeras nuances que envolvem todas as situações. Enfim, com relação ao secretário Paulo, foi muito feliz, existem exceções, eu vou ter que ler o teu nome aqui, Zoluar, né? Existem exceções em todos os grupos de pessoas, todos nós. Tá? Eu sempre orientei em todo local que eu tive, em que eu tive a oportunidade de administrar, qualquer fiscalização, seja ela qual for, o diálogo é o primeiro fator, certo? Sempre foi. Eu vou ter que pesquisar e eu me comprometo a te responder pessoalmente assim que eu descobrir. Mas eu os convido a conhecer o efetivo da fiscalização de trânsito. Nós temos ali senhores de 60 e poucos anos, temos senhoras, entendeu? Tem alguns rapazes, mas a imensa maioria são homens e mulheres maduros. E eu fico pensando eles serem truculentos, pelo que eu conheço deles até então, que é pouco, é muito pouco. E eu tenho dificuldade de conceber essa imagem na minha mente, sinceramente. Tá? Mas eu sinceramente te digo também, e isso fica gravado aqui, sei disso, eu vou pesquisar, eu vou tentar conversar, vou tentar saber o porquê das coisas quando acontecem. Porém, contudo, todavia, como a gente diz que todos os grupos têm exceções, o que aconteceu lá na secretaria na segunda-feira foi levado à delegacia de Polícia Civil, com diversas imagens, a maioria delas está rodando por aí. Porque houve dano ao patrimônio, que foi quebrado o equipamento eletrônico que trava lá e o portão entortou, tudo bem. E por outro lado, eu digo assim, eu peço ajuda, assim como a questão dos ônibus, com quem que nós nos aliamos, com a OAB, com os presidentes de bairro, chamamos para conversar para que eles nos auxiliem junto às comunidades. É a ponte que nós temos, né? Com relação ao comportamento, com relação aos cuidados, com relação ao transporte coletivo. Eu quero aproveitar a presença de vocês e solicitar o apoio de vocês, junto a toda a classe. Porque eu sou franco em dizer, eu iniciei um movimento que eu sei que pegou em muitos bairros, que é onde eu disse para os meus vizinhos, eu não chamo mais o lanche na minha casa, quer dizer, eu chamo, se o entregador chegar fazendo muito barulho, eu não recebo. E de fato eu não recebi. Por quê? Porque eu não tenho que incomodar meu vizinho para comer o meu lanche. Certo? Eu trabalhei à noite muitos anos. E quando a gente precisava descansar, e de repente tu é interrompido no descanso, sabendo que tu tem o compromisso na sequência, isso é muito ruim. E isso eu fiquei sabendo que pegou em quase que toda a cidade, em vários grupos de bairro. E isso melhorou muito o comportamento. Mas eu te digo que a coisa que mais chama atenção hoje, no motociclista como um todo, é o ruído. Certo? Por que me parou? Porque chegou chamando atenção. Tá? Nos auxilie nisso, a gente não quer ser adversário, muito pelo contrário, mas essas situações talvez motivem alguma situação diferente. O cidadão, o fiscal está lá observando, vai abordar, vai fiscalizar aquele que chama mais atenção, naturalmente, certo? Secretário. E no mais, quero encerrar, vereadora, como comecei, uma lástima ocorrido, certo? Quisera Deus que a gente pudesse voltar um pouquinho no tempo e evitar e fazer de novo, mas não, infelizmente não é possível. Obrigado. Muito obrigado, secretário. Passo a fala agora para o diretor da Guarda Municipal, Alex Oliveira. Gostaria de expor à comunidade caxiense que continue contando com a Guarda Municipal.
Até agora, as mais de 14 mil ligações no número 153, onde a população solicitou o apoio da Guarda Municipal, vai continuar sendo prestado com excelência o atendimento à nossa comunidade caxiense. As ações voltadas ao cuidado do nosso patrimônio público, os mais de 250 prédios públicos do município serão mantidos. As rondas em nossos mananciais, onde a nossa patrulha ambiental ela executa esse trabalho, será mantido. O patrulhamento preventivo nas nossas praças, parques, será mantido. As ações integradas serão mantidas. A Guarda Municipal, que esse ano completará 24 anos de existência, não pode ser resumida a essa ocorrência, que será, está sendo instaurado esse inquérito e a justiça será feita. Mas a Guarda Municipal tem 162 servidores, entre homens e mulheres, pais de família, que trabalham 24 horas por dia cuidando da comunidade, cuidando do patrimônio e cuidando do serviço executado em Caxias do Sul. Eu, como diretor da Guarda, que estou há 8 anos na Serra Gaúcha, oriundo da região metropolitana, primeiro colocado no concurso público, com mais de 6 mil inscritos, vim aqui para a Serra para fazer a minha história, para contribuir com a comunidade caxiense. Saibam que qualquer ato que venha fugir do que é legal, como mesmo os colegas representantes da classe dos motociclistas exporam, a Guarda possui uma corregedoria forte, uma ouvidoria forte, e cortará da carne se for preciso. Porque o nosso lema será sempre guardar, proteger e servir a comunidade caxiense. Muito obrigado. Muito obrigado, diretor. Passo então agora as considerações finais. Não sei qual dos dois, então, para os representantes dos motoboys, se quiserem se dividir o tempo também, 2 minutos e meio para cada um. Bom, iniciar uma fala aqui seria talvez até uma resposta ao secretário ali da fiscalização de trânsito. O porquê o ruído de muitas motos? Eu possuo uma moto com escape original, enfim, né? Sou fechado no trânsito cerca de 50 a 60 vezes no dia. Entende? Eu com escape original. O que alguns pegam e fazem? Botam um escapamento um pouco mais barulhento, porque assim tu vê que o motoboy está vindo. Tu tá no trânsito, tu tá vendo que o motoboy vai passar por ali, você não vai fechar ele. E a maioria dos acidentes de trânsito que acontecem, se vocês forem ver ali, não é acidente com motociclista que está com o cano barulhento. É com aquele que está com o escape original de fábrica. A maioria dos acidentes. Então, por isso que alguns usam esse escape mais barulhento para que seja visto no trânsito de Caxias do Sul. E eu acho que da minha parte era isso, já que nós hoje conseguimos com que a nossa classe consiga ser ouvida, nós podemos estar marcando um dia para estar indo lá conhecer também o trabalho da fiscalização de trânsito, conhecer um pouco mais o trabalho da Guarda Municipal. Se assim vocês quiserem, a gente pode estar marcando. Vai eu e mais alguns representantes, como eu disse, hoje eu faço parte da Liga Serra e da ALMA, consequentemente, da ALMA de Porto Alegre, então a gente está aí abertos a conversas em que a gente possa melhorar a visão da população também quanto a nós, os motoboys e motoristas de aplicativo. Muito obrigado a todos. Eu queria colocar para o comandante da guarda que hoje a população de Caxias ela não tem o interesse do desarmamento da guarda. Ela tem o interesse de ser respeitada pela guarda.
principalmente nessas abordagens blitz, porque eles não sabem abordar. Eles saem tratando todo mundo como bandido. Eu vi algumas abordagens deles, onde eles tiram o lanche de dentro da mochila do motoboy, fazem tirar o sapato, coisas desnecessárias. Tá? Acredito eu, se é uma blitz procurando alguma coisa, vai estar a presença da polícia civil, da polícia militar, e eles fazem essas abordagens somente eles. Tá? Então, acredito que eles deveriam de prestar serviço para a sociedade, mas nos seus devidos lugares, onde realmente foi criada a guarda. A guarda municipal, ela foi criada para atender as escolas, para atender as UPAs, para atender os hospitais. Tá? E hoje a gente vê ela como polícia de frente. Ela está fazendo um papel de polícia de frente, onde ela faz abordagens, algo que não seria o papel delas. Eu queria agradecer a oportunidade de falar, e eu não falo só em nome dos motoboys, eu falo em nome de uma grande comunidade, que basta fazer uma pesquisa nas redes sociais, que não é só a minha opinião. Ninguém quer desarmar a guarda. Todos querem ser respeitado pela guarda nas suas abordagens e não querem ter esse medo que nem muitos falaram aí, esse medo da guarda. Porque a guarda ela é muito valiosa para a comunidade. É isso aí. Agradecendo a proteção de Deus. Gostaria de agradecer a presença de todos. Aos familiares que não estão mais presentes, com toda certeza sai de hoje um sentimento coletivo de que queremos justiça, torcemos para que as investigações ocorram o mais rápido possível, para que essa resposta seja dada, e que de hoje, a partir de agora, nós possamos coletivamente, as três comissões, juntamente com os secretários, os motoboys e demais representantes da sociedade, evoluir no debate de segurança pública. Muito obrigado. Está encerrada a reunião pública.